Fala, galera que vai fazer o concurso para a Secretaria Municipal de Educação de Nova Iguaçu. Eu sou o professor Renato da Costa, professor de Informática do Estratégia Concursos, e nosso objetivo hoje vai ser trabalhar muitas questões da banca à luz do conteúdo programático. Mas antes de cair dentro, deixa eu dar uma olhada aqui no bate-papo, deixa eu ver essa galera que está ao vivo. Boa noite, Bárbara. Boa noite, Aline. Boa noite, Mariane Muniz. Elaine Farias, nossa colaboradora que está moderando o bate-papo. Fala comigo. Como é que está aí? O áudio, imagem, tudo certinho, pessoal? O material está disponível aqui no, na própria descrição da aula no YouTube. Então, acessem o material, baixem o arquivo para que vocês possam ter a posse das questões, para que vocês possam, durante a aula, colocar as observações, fazer as devidas anotações. É muito importante que você assista a aula, né? E com isso estimule o efeito da visão, da audição, e também que você escreva as observações, né? Que você sublinhe os trechos importantes das questões, enfim. Boa noite, Gabriele. Boa noite, Sueli. A galera está chegando. Érico Olímpio, Rodrigo Pérez, Ana Paula, show de bola. Somos quantos ao vivo, pessoal? Eu não consigo visualizar a quantidade, só estou vendo o chat, só estou com o bate-papo aberto. Se vocês puderem me dar um feedback aí. Alguém quer fazer alguma pergunta, quer colocar alguma coisa antes da gente começar? Ou podemos já tocar aí a correção das questões? Nessa hora da verdade aí, todo mundo já ansioso com a chegada da prova, com a proximidade da prova. Ana Paula colocou ali 31. Daqui a pouco a galera vai chegando, né? Se vocês puderem, compartilhem nos grupos aí, ajudem a divulgar meu trabalho, isso é muito importante. Então, quem puder colaborar, chama a galera. Boa noite, Lídia. Boa noite, Aninha. Boa noite, Wallace. Não esqueçam também de deixar aí um like, né? Quem estiver passando aí pela aula, deixa aquele likezinho aí para prestigiar. Então, vamos nessa, galera. Alguém quer perguntar alguma coisa? Alguém quer falar alguma coisa? Durante todo o momento aqui, eu vou estar acompanhando o chat. Então, se pintar alguma dúvida, escreve no chat. Agora, se for uma dúvida aleatória, ou se você observar que eu passei e não respondi, deixa para a hora do intervalo, que aí eu abro de novo para a gente poder interagir, poder conversar, beleza? Porque existe um delay na transmissão, isso é padrão em qualquer aula ao vivo, né? Ainda que seja somente de alguns segundos, às vezes é tempo suficiente para que eu tenha passado a questão, que eu já esteja adiante, e aí fica ruim retroceder, voltar, né? Aí eu prefiro tirar a dúvida na hora do intervalo, beleza? E, professor, eu gosto de ficar no bate-papo só conversando. Aí tu vai conversar na aula do concorrente. Aqui só tem gente focada na prova, que vai estar o tempo todo colocando assuntos pertinentes. Então, durante a aula, use o chat com moderação, porque eu estou com ele aqui aberto full time, beleza? Então, eu gosto de ficar chavecando. Vai para o Tinder. Use o chat aqui para tirar dúvida. Andréia, boa noite, Andréia. Ana Paula está perguntando se pode usar esse conteúdo para revisão da Câmara. A revisão da Câmara, a Câmara é a OCP, outra banca. Eu tenho algumas aulas de OCP no meu canal do YouTube, tenho algumas aulas aqui também no canal do Estratégia. Enfim, a OCP tem uma pegada diferente, conteúdo programático também é bastante diferente. É aquilo. Mal não vai fazer, mas essa aula é focada na Consulplan, ok? Professor, mas ambos são concursos no Iguaçu. É, eu sei, mas são bancas diferentes, né? A Câmara é o Instituto OCP e a Secretaria Municipal de Educação é a Consulplan. São editais diferentes. E eu entendo que você tem que estudar sempre por banca, ainda mais perto da prova. Quanto mais direcionado para a banca, melhor, ok? Vamos nessa então, galera. Vambora. Vou rodar aqui a vinheta para a gente poder ter um ponto de corte para o pessoal da edição. E volto com uma apresentação muito rápida e já caio dentro das questões.
Fala, galera que vai fazer o concurso para a Secretaria Municipal de Educação de Nova Iguaçu. Eu sou o professor Renato da Costa, professor de Informática do Estratégia. E nosso objetivo hoje, na hora da verdade, é trabalhar muitas questões da Consulplan de acordo com o conteúdo programático. Então, vem comigo. Vamos recapitular aí os trechos do edital que são pertinentes. Noções de informática. Conhecimentos básicos de microcomputadores, hardware, toda a parte física da máquina. Quando o examinador coloca hardware, a gente tem que saber que a arquitetura simplificada dos computadores é formada por dispositivos de entrada e saída, processador e memórias. Então, basicamente, você vai ter que lembrar que os dispositivos de entrada são aqueles que enviam informações do homem para a máquina. Teclado, mouse, webcam, microfone, que alguns dispositivos são híbridos, são de entrada e de saída. Dispositivos de saída fazem a relação inversa, né? Máquina-homem, monitor, impressora, plotter, caixa de som, alto-falante. E que a gente tem um fluxo. Toda informação entra, é processada e sai. O processamento ocorre pela UCP, que você não pode confundir com gabinete. A torre que você tem aí, que é o computador propriamente dito, dentro dessa torre, dentro desse gabinete, existe uma placa-mãe e o processador é um chip acoplado, preso a um soquete da placa-mãe. A UCP é o processador propriamente dito. Bom, noções de sistemas operacionais são os softwares básicos, né, que permitem ao homem manusear a máquina. O sistema operacional, ele é uma interface homem-máquina. No caso do DOS, é uma interface de linha de comandos, uma tela preta que você vai ter que decorar comandos, palavras que vão ser usadas para realizar ações. O Windows, ao contrário, é um sistema operacional gráfico que possibilita o manuseio com mouse, com ícones, que torna o ambiente muito mais amigável, muito mais agradável. Sendo bastante sincero, é estranho ver um edital em 2024 cobrando o Microsoft DOS, que é lá da década de 90, da década de 80. Eu dava aula de DOS em 1994, na década de 90. Mas está no edital? Então, vale o que está no edital. É paciência, vamos estudar. Noções de sistema operacional Windows, noções de processador de textos Microsoft Word para o Windows, noções de planilha de cálculo Microsoft Excel. Percebam que ele não coloca as versões, então você pode abstrair, porque os assuntos tendem a ser transversais, comuns a todas as versões. Noções básicas de banco de dados, comunicação de dados, que precede as redes de computadores, conceitos gerais de equipamentos e operacionalização, conceitos básicos de internet, que é a rede mundial. Bom, vamos nessa, pessoal. Questões da banca Consulplan. Primeira questão, já de 2024. O conector, blá, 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 é um tipo de conector de 6 pinos utilizados para ligar periféricos. O que são periféricos? Equipamentos que estão ao redor do processador. Periféricos são justamente os equipamentos que podem ser classificados como de entrada, de saída ou híbridos. E aí ele vem trazendo mouse e teclado. Quando eu penso no mouse, o mouse ele podia ter um conector serial, que era um conector DB9, um conectorzinho que tinha 9 pininhos. O mouse podia ser PS2, e aí PS2 não tem nada a ver com PlayStation. É esse conector que ele coloca com 6 pinos. E a gente tem um mouse
USB, que é o padrão. Ainda que você tenha um mouse com Bluetooth, provavelmente ele vai ter um receptorzinho ligado na USB. Então, o conector que vai possibilitar, através de 6 pinos, ligar mouse e teclado, não é o USB. Não é HDMI, porque o HDMI é para vídeo, é para monitor. É o PS2. Você lembra do PS2? Todo mundo lembra do PS2. No PS2 a gente tinha um verde e um roxo. O verde era para mouse e o roxo para o teclado. Olha como a banca ela aborda assuntos antigos, né? Percebe? A gente percebe que o examinador deve ser um examinador cascudo, porque olha o conector PS2. Esse era o conectorzinho PS2. O computador tinha uma entradinha verde e uma roxa. Lá na década de 90, pessoal, dou aula desde 94, né? Tem 30 anos. Na década de 90, era difícil, quando o examinador perguntava qual era do mouse e qual era do teclado, porque a gente acabava confundindo. Aí uma vez eu vi uma matéria no Fantástico falando sobre ratos fluorescentes. Era uma época que a clonagem estava surgindo e a matéria vinha trazendo ratos verdes. Depois que eu vi a matéria com rato verde, nunca mais eu esqueci que o mouse era verde. Para que você está falando isso? Só para criar um gatilho mental na tua cabeça, para tu lembrar que existe um verde e um roxo, e que o verde é o rato. Se o rato é verde, rato em inglês é mouse. E aí tu não esquece mais. Beleza? É possível que um examinador como esse questione qual que é o verde, qual que é o roxo. Essa questão é de 2024. Então, não custa nada saber. O verde é pro mouse. O roxo é para o teclado. Vamos continuar. O conector PS2 é um tipo de conector de 6 pinos utilizado para ligar periféricos, como mouse e teclado, a computadores, tornando um padrão amplamente adotado em PCs durante muitos anos. Com o tempo, foi substituído em grande parte pelas portas USB, que oferecem maior versatilidade e capacidade de alimentação elétrica para os periféricos. Assinale a alternativa completa, correta e sequencialmente a afirmativa anterior. Gabarito, letra A de alfa. Ok? Legal. Vale a pena destacar que o HDMI é para vídeo. E esse RS232? RS232. Era justamente o conector serial DB9 do mouse RS232. O mouse velho, ele tinha mouse serial. Esse conector diferente. Esse conectorzinho serial, ó. Era um conector de 9. Esse era o Famer, né? Então tinha 9 buraquinhos para encaixar no conectorzinho RS232. Legal. Então, vamos continuar. Gabarito aí, letra A. Vamos para a próxima. Durante a utilização do Microsoft DOS, Sistema Operacional de Disco, é comum empregarmos diversos comandos, como criar uma pasta, excluir arquivos, verificar o conteúdo de um diretório e navegar entre diretórios. Como consequência, a interface de linha de comando pode se tornar poluída com muitas informações. Por esse motivo, é uma boa prática realizar a limpeza da tela para deixar a interface mais organizada. O comando responsável por limpar a tela é a abreviação de Clear Screen.
Gabarito, letra B de Bravo. DIR é o comando que exibe o conteúdo do diretório. CD é o comando que vai permitir trocar de diretório, change directory. MD é o comando que vai permitir criar diretórios, make directory. E o CLS é a abreviação de limpar a tela, clear screen. Ok? Gabarito, letra B de Bravo. Professor, que papo é esse de DOS? Bom, na prática, vocês podem usar o DOS acessando o prompt. Você pode pressionar o Windows R para abrir essa caixa de diálogo, que é a caixa de diálogo executar. Quando você pressiona o Windows R e abre essa caixinha, você pode digitar CMD. Dando um OK, ele vai abrir a tela preta para a gente poder acessar o DOS. Esse é o DOS. Gente, na época do DOS, vou contar um segredo para vocês. Eu era mais importante. É verdade. Dá descontraída, né? Na década de 90, quando o computador não tinha ícone, não tinha mouse, eu me recordo que eu dava aula em cursos técnicos, né? Em preparatórios pré-militares, para o Corpo Auxiliar de Praça da Marinha e tal. E eu via os professores de matemática, de física, olhando para mim com admiração. Todo mundo me respeitava. Era. Dava de quê? Dava aula de informática. Era como se fosse um prodígio. O tempo foi passando, as interfaces foram ficando cada vez mais amigáveis, os computadores foram se popularizando. Hoje, eu saio com os amigos da minha esposa, aí ela me apresenta, né? Ah, o pessoal de marinha, tudo. É corpo disso, corpo daquilo. Aí eles perguntam: o que você faz da vida? Aí eu falo: sou professor. Já percebo, né? De quê? De informática. Quando eu falo de informática, vem aquele desdém. Por quê? Qualquer um hoje mexe no computador. E aí eles falam: você dá aula de quê? De Windows? Windows, Word, Excel? Eu falo: é. Mal sabem eles, né? A complexidade dos assuntos que são cobradas hoje nos concursos. Mas quando o computador tinha essa tela preta, o computador era muito mais difícil, o profissional era mais valorizado, né? Aqui, se eu digitar Renato e der um Enter, ele diz lá: Renato não é reconhecido. A pessoa já fica com medo. E aí, se ela quiser apagar que ela fez essa besteira aí de escrever Renato, ela digita CLS. Aí a tela fica limpa. Então, vamos aprender alguns comandos. O MD, eu posso criar aqui, MD teste. Quando eu der um DIR, ele vai mostrar para mim que existe agora uma pasta chamada teste. Se eu colocar CD teste, eu entro nessa pasta. E aqui, se eu der um DIR, ela está vazia, porque eu acabei de criar. Eu poderia copiar arquivos para essa pasta, poderia mover arquivos para essa pasta. Eu vou colocar uma relação com os principais comandos que vocês têm que conhecer. Como o DOS visa a manipulação de arquivos, a manipulação de dados, de um modo geral, né? Arquivos e diretórios. A gente tem o DIR, que eu já coloquei para vocês. O DIR é como se estivesse abrindo uma pastinha para ver o que que tem dentro, para ver as subpastas, para ver os arquivos. É que no DOS a gente não fala pasta, a gente fala diretório. Então, DIR exibe o conteúdo do diretório. Agora, copy é o comando que vai copiar arquivos. Move é o comando que vai mover arquivos. Rename é o comando que vai renomear arquivos.
Del é o comando que vai ser usado para excluir arquivos. Copiar, mover, renomear, excluir. Criar diretórios. É o MD. Criar diretórios, né? O Make Directory. Trocar de diretórios é o CD. Trocar de diretório. O comando RD permite excluir diretórios, mas com uma restrição. Os diretórios têm que estar vazios. Se eu quiser apagar um diretório cheio com seus subdiretórios, existiu o comando deltree. A gente pode testar se ele ainda está contido no Windows atual, né? Deltree remove diretórios e subdiretórios. Legal. Copie isso aí no caderno, tira aquele print. E à medida que as questões forem aparecendo, se houver necessidade, eu vou comentando mais comandos. Ok? Vamos continuar. Vou aproveitar. Vou voltar para o diretório anterior, CD pontinho, pontinho. E vamos testar o deltree. Deltree teste. Deltree não está mais funcionando. Então, RD teste. Legal. Aí eu apaguei. Deltree é um comando DOS? É um comando DOS, mas lembrando, o DOS, ele já foi descontinuado há décadas. Hoje o que a gente usa é o prompt de comando dentro do Windows. Compreendi. Vamos ver. Próxima questão, Prefeitura de Pitangueiras. Atalhos de teclado no Windows 10 são teclas ou combinações de teclas que fornecem uma maneira alternativa de fazer algo no sistema operacional. Assinale a alternativa que permite fechar um item ou sair de um programa em execução. Para fechar um item, eu posso pressionar Alt F4. Legal, só isso? Alt é sempre para acessar uma barra de menus. Para você poder usar o computador sem o mouse, uma alternativa é você pressionar Alt. Alt Tab é para alternar entre programas em uso, entre programas abertos. Eu posso ter vários programas abertos. O Windows é o que a gente chama de multitarefa. E com o Alt Tab eu posso alternar aquele que está em primeiro plano. Vai fechar? Não, vai só alternar. Entendi. Para fechar é o Alt F4. Alt F4 é um comando clássico para sair. Dependendo da tela que você esteja, você também pode usar o Ctrl W com o intuito de fechar a janela. Ok? Tá. Gabarito letra B. Vamos para a próxima. A memória de um computador é o local onde são armazenados os dados manipulados pelo processador. Considerando a hierarquia de memórias do computador, marque V para verdadeiro e F para falso. Quando a gente pensa em memória, de fato, a gente tem duas grandes categorias. A gente tem as memórias voláteis e as memórias não voláteis. As memórias voláteis são aquelas memórias temporárias que só vão conseguir manter a informação enquanto o computador está ligado, enquanto tem energia. São as memórias do tipo RAM, a memória cache, que é uma memória SRAM, e os registradores. Essas são memórias voláteis.
Já as memórias não voláteis são as memórias do tipo ROM e as memórias de massa ou memórias secundárias, né, como as mídias magnéticas, óticas, sólidas. Vamos ler as questões. A memória RAM, Random Access Memory, é uma memória volátil, com acesso randômico, com acesso aleatório. O primeiro item é verdadeiro. O processador consegue buscar a informação em qualquer posição da memória RAM. A memória RAM também pode ser chamada de memória principal. Ok? Coloca essa observação aí. A memória RAM é a memória principal. Então, o item 1 é verdadeiro. Se eu sei que o item 1 é verdadeiro, eu já eliminei duas. A memória ROM é uma memória não volátil. Ela tem um caráter permanente. E o seu acesso é somente para leitura. Por quê? A sigla ROM representa Read Only Memory. Memória somente de leitura. Enquanto RAM é random, olha o aleatório aí, o randômico. Random Access Memory. Legal. Então, o item 2 é verdadeiro também e o gabarito tem que ser a letra D. Logo, eu não preciso nem saber, não preciso nem resolver o terceiro para marcar que ele é verdadeiro, né? O acesso aos dados em um disco rígido é realizado por meio da cabeça de gravação. Existe uma cabeça que é de leitura e gravação, que se aproxima do disco. O disco rígido é um disco eletromecânico. Haverá realmente um disco rodando? A cabeça, ela é móvel, né? Ele tem partes móveis. Esses discos rígidos, que são magnéticos, eles vêm sendo substituídos pelo SSD. O HD vem dando lugar ao SSD. O SSD não tem mais essa cabeça de gravação, não tem mais disco, não tem mais nada mecânico. É um disco sólido, um disco eletrônico, mas é o sucessor do HD. Então, gabarito letra D. E vamos que vamos. O monitor de vídeo é um equipamento que exibe as informações processadas no computador na forma de texto e imagens, através de pixels, né? Ele exibe as imagens provenientes do adaptador de vídeo, que é uma placa com circuitos eletrônicos localizada no gabinete do computador. Na verdade, a placa está localizada acoplada à placa-mãe, dentro do gabinete, né? Contida no gabinete do computador. Sobre os conectores de vídeo existentes, a sinal alternativa corresponde a um conector de vídeo. A gente tem uma evolução aqui nos slots, que são os encaixes. Slot é uma terminologia antiga já. Quem é da década de 80, que usou o Atari, usou o Odyssey, ninguém, professor. Master System, Mega Drive. Havia cartuchos que eram conectados a slots. O slot é um encaixe. Ah, professor, todo mundo aqui é novinho. Ah, então no celular tem um slot para o cartão de memória. O slot é sempre o local onde você vai encaixar alguma coisa. E esses slots, eles podiam ser PCI, AGP e PCI Express. O PCI é o padrão. O AGP é exclusivo para vídeo. O PCI Express é melhor que o AGP. E não é exclusivo. Pode ser para placa de rede, pode ser para placa de vídeo. O PCI Express é o mais moderno. Esses três vão admitir ligar uma placa de vídeo. E agora? Ah, aqui eles vão ligar as placas de vídeo. Mas ele não está perguntando placas de vídeo. Ele está perguntando os conectores de vídeo. Esses conectores de vídeo, aí já mudou um pouquinho. Eles podem ser VGA, que é aquele conector azul, que tem também nove pininhos. Ele pode ser HDMI, é o mais conhecido. Ele tem um chanfro. O HDMI é mais ou menos assim. Agora, existem outros? Existem outros
padrões ainda. Se aparecerem aí, eu comento. DVI, né? Existem outros padrões. Mas o HDMI é o mais popular. Gabarito, então, letra D. PS2, a gente já viu que é para mouse e teclado. USB, Universal Serial Bus, é um barramento padrão para ligar qualquer coisa. Eu posso ter um microfone, eu posso ter uma impressora, eu posso ter um scanner, uma caixa de som. Eu posso ter qualquer coisa ligada no USB, né? Ele é bem genérico. Pendrive. E o SATA, ou Serial ATA, é um padrão para ligar HD e SSD. É uma controladora, é um cabo, é um conector para disco rígido e disco sólido, né? HD e SSD. Então, o gabarito aqui é letra D de Delta. Eu acho interessante mostrar. Conector. Por que que você acha interessante? Porque eu preciso que você lembre na prova. Então, as coisas têm que ter significado. Tá. Conector VGA era esse conector azul aqui, ó. O conector HDMI já é esse conectorzinho aqui, ó. Olha a ideia do chanfro que eu quis mostrar. Ok? São exemplos de conectores para ligar o monitor. Vamos para a próxima. Professor, como é que é o tal do SATA? O SATA, antigamente, a gente não tinha um SATA. A gente tinha o PATA. É sério? Era o paralelo, né? O paralelo, ele tinha um cabo flat. O disco rígido era ligado através de uma interface IDE, de uma interface paralela. Que tinha 80 viazinhas num cabo. Esse cabo era até ruim de manipular dentro do gabinete. Com o passar do tempo, a gente passou a ter o SATA. Aí o SATA é um cabo fininho, serial. Esse é um exemplozinho de cabo SATA. Relativamente barato, né? Para ligar o quê? Um HD, para ligar o SSD. Então, hoje o HD não tem mais aquele cabo flat de 80 vias. Ele tem esse conector, esse cabo, que é o SATA. Isso tudo fica dentro do computador. É dentro do teu desktop, né? Para quem tem aquele computador de torre ou de mesa. Entendi. Laptop também pode ter. Os mais modernos já vão tendo padrões como NVMe para SSD, né? O SSD é o sucessor do HD. E aí, a gente tem SSD hoje que é como se fosse um slot, como se fosse um cartãozinho, né? Um módulo de memória que se introduz em um slot. Esse é o mais rápido que a gente tem para armazenamento de massa. Beleza. Vamos continuar. Periféricos são dispositivos conectados ao computador que realizam uma função específica. Eles podem ser classificados como de entrada, mistos ou de saída. Considere os respectivos periféricos. O referencial é o computador. Então, você tem lá o gabinete, né? Dentro do gabinete, a gente tem a placa com o processador, que a gente vai chamar de CPU. O referencial é o gabinete. O referencial, na verdade, é o processador. Então, o monitor, ele pega a saída do computador. Ó. O computador manda para o monitor. E aí o homem, esse homem está muito pequeno, né? O homem assiste, né, a tela do monitor. Mas a relação aqui é uma relação máquina para o homem. Então, o monitor, ele é de saída. Já o microfone é a relação inversa. Você concorda que quando você pega o microfone,
O homem fala e envia para a máquina. A gente vai digitalizar o áudio. Então, o microfone é de entrada. O teclado é de entrada. A caixa de som é de saída. Né? A caixa de som vai retornar a informação processada, a música, que seja, para o homem. Então, a caixa de som é de saída. E a webcam captura a imagem e envia para o computador. Então, a webcam é de entrada. A webcam é só de entrada. O monitor é que vai exibir a saída. Entendi. Então, quais são os periféricos de entrada? Microfone, teclado e webcam. 2, 3 e 5. Gabarito, letra C de Charlie. Ficou claro isso? Vamos lá. Entrada. Vou colocar as principais e você vai anotar aí. Entrada, saída e o tal do misto, que é o híbrido, né? Que é tanto de entrada quanto de saída. Entrada, teclado. A letra é feia, mas eu estou ditando. Teclado, mouse. Pensou no mouse? Pensa em trackball. Touchpad. O que é isso? Ah, você usa mouse? Quem tem laptop hoje em dia não usa mouse, usa touchpad, que é aquele sensor para passar o dedo. E o trackball é mais antigo um pouquinho, mas também substitui o mouse. Quem tinha um BlackBerry, lembra daquele celular da Motorola, que tinha uma bolinha, você ficava mexendo na bolinha? O trackball é como se fosse uma bolinha que você mexe e o ponteiro se desloca na tela. Então, teclado, mouse, trackball, touchpad. O que mais? De entrada, microfone, webcam. O que mais? Scanner, leitor ótico de código de barras. Aí eu uso para pagar conta na empresa. É um exemplo de scanner, leitor ótico. São todos de entrada. Compreendam, busquem entender aquilo que passa a informação para o computador. Então, se você tem um leitor de cartão, quem usa o certificado digital, tem um leitor de cartão, smart card, é de entrada. Ah, eu tenho um drive de CD-ROM. O CD-ROM é só de leitura, então é de entrada. Agora, o que é de saída? Se o teclado é de entrada, o monitor é de saída. A impressora é de saída. E aí, quando eu penso numa impressora, eu tenho que pensar também no plotter. Todo mundo sabe o que é um plotter? Plotter são aquelas impressoras para grandes formatos de papéis. Impressoras que vão imprimir cartazes, banners, faixas. Impressoras que vão imprimir plantas. Eu, às vezes, tenho medo de falar isso na aula, sabia? Por quê? Porque eu coloquei esse papo de que a impressora imprime planta e aí começou a pipocar no fórum dúvida de aluno perguntando se o plotter podia salvar a Amazônia. Eu falei, tá de sacanagem, não acredito nisso. As plantas são plantas arquitetônicas, né? São plantas de engenharia, são plantas baixas. Então, nada tem a ver com planta vegetal. Oh, meu Deus! Monitor, impressora, plotter, o que mais? De saída. Caixa de som, que a gente também pode chamar de alto-falante. E aí esse alto-falante é alto com L, né? Porque ele fala alto, não é. Ele não fala sozinho. Tá. O que mais? De saída. Impressora, plotter, caixa de som, alto-falante. São alguns exemplos de saída. E o que seria misto? Misto é aquele que é de entrada e saída. Aí o clássico de entrada e saída é impressora multifuncional. Uma impressora normal é só de saída. Mas se ela for uma impressora multifuncional, ela é tanto scanner quanto impressora. Aí
ela tem tanto entrada quanto saída. O monitor touchscreen, aquele monitor sensível ao toque, ele vai ser de entrada e saída. Professor, na área de educação a gente usa muito data show. Data show, projetor, é igual a tela, é igual ao monitor, é de saída. Agora, o que mais é misto? O pendrive pode ser considerado misto. Por quê? Porque ele lê e grava. Por que que o CD-ROM é só de entrada? Porque ele só admite leitura. Quando é um CD RW, aí ele é misto, porque ele lê e grava. Entendi. Então, o modem, ele também vai ser híbrido, porque ele modula e demodula. Ele envia e recebe. Né? Se ele envia e recebe, ele é híbrido. Você tem que entender a relação, ó. Enviei para o computador de entrada, recebi do computador de saída. Então, quando eu faço um download, a informação está entrando. Quando eu faço um upload, a informação está saindo. Quando eu uso o microfone, a informação está entrando. Quando eu uso o fone de ouvido, a informação está saindo. Então, o fone de ouvido, obviamente, vai ser de quê? De saída. Ok? Pessoal, você falou todos? Não, não tem como falar todos. Eu não vou conseguir lembrar de todos que existem. Mas os que mais caem, certamente. Então, por que não falar de todos? Tá vendo? Tem o joystick. Quem gosta de jogar, o joystick é o equipamento de entrada. Mas, professor, meu joystick vibra. Ah, meu filho, então o teu é híbrido. Mas o padrão do joystick é ser de entrada. Tá. Vamos continuar. E agora? O Microsoft DOS. O Microsoft DOS vem nessa prova para derrubar a galera que não está estudando. Aquele desavisado que for fazer a prova de onda, que leu lá que tem noções de informática e acha que sabe usar o computador, é que vai ficar triste com o DOS. Vocês já estudaram os comandos básicos, eu já coloquei aqui no slide. Vamos ver se dá para a gente resolver a questão. O Microsoft DOS é uma interface de linha de comando disponível no Windows. Essa interface permite que os usuários interajam com o sistema operacional digitando o comando de texto em vez de usar uma interface gráfica. Um usuário utilizando o Windows 10, com o Microsoft DOS no Windows 10, executa os seguintes comandos. CD C dois pontos contra barra. Não precisava colocar o C dois pontos, né? CD contra barra vai para a raiz. CD C dois pontos contra barra vai para o disco rígido, para raiz do disco rígido. Então, o C dois pontos é sempre o HD, o disco rígido. Eu uso SSD, beleza. O C dois pontos é o SSD. Se tivesse um A dois pontos ou um B dois pontos, eram drives de disquete. A gente não usa mais disquete. Do D em diante, pode ser um segundo disco rígido, pode ser um pendrive, pode ser. Vocês devem ter visto essas letrinhas, porque elas aparecem até no próprio explorador de arquivos. Disco local C. Eu tenho dois HDs. Um é o C, outro é o D. Por que que não tem A e B? Porque eu não tenho disquete. Se eu colocar um pendrive, vai aparecer a unidade E. À medida que eu vou adicionando discos, ele vai adicionando letras. Então, CD é Change Directory, é para trocar diretório. E aqui ele está colocando para onde ele quer ir. Ele está querendo ir para a raiz. Na sequência, ele digitou o comando mkdir. Eu fico triste, porque mkdir é um comando originalmente do Linux. Mas que funciona. Funciona? Ó, mkdir teste. Funciona hoje no DOS do Windows. CD teste.
Originalmente, mkdir não era do Windows, era do Linux. O ideal seria que ele usasse o MD, mas tudo bem. Make Directory, ele vai criar o diretório com o nome de arquivos. E depois ele executa o comando dir. Aí o que, que vai acontecer? Ele vai listar todos os diretórios contidos no C2 pontos. Inclusive o diretório arquivos que ele acabou de criar. Mas que não necessariamente é o único. Como ele está na raiz, é possível que ele tenha lá a pasta arquivos de programas, ele vai ter a pasta Windows, ele vai ter a pasta usuários, que são pastas que já são criadas ao instalar o Windows. E ele disse aqui no enunciado que ele está usando o Windows. Então, usou o Windows, por padrão, ele vai criar arquivos de programas, usuários e o Windows. São três pastas que o Windows instala automaticamente. E aí ele criou mais uma chamada arquivos que ele quis. Beleza? O usuário criou o diretório C, já está errado. O usuário não criou o diretório C. O diretório C já existia. Ele só alternou para a raiz. O usuário mudou o diretório inicial para C. Em seguida, criou uma pasta chamada arquivos e listou todo o conteúdo de C para verificar se a pasta foi criada. Gabarito, letra, B de bravo. O usuário limpou o conteúdo. Não limpou nada, ele não apagou nada, não limpou nada. O usuário mudou o diretório inicial para C. Em seguida, deletou. Deletou, não. Ele criou. Mkdir, make directory. Ele criou. Poderia ser somente MD. Ok? Então, gabarito aí, gente. Letra B de bravo. Será que está indo esse papo do DOS? Fala comigo. Vamos. Vamos para a próxima. É uma função de formatação de texto presente no Word que fornece destaque mais grosso e pronunciado ao texto. Geralmente é empregado para dar ênfase significativa a palavras ou frases, destacar informações importantes ou criar contraste com o texto regular. Ele está tentando explicar o conceito negrito. Quando ele dá um destaque mais grosso, ele está colocando o efeito negrito. Gente, sublinhado, coloca uma linha embaixo da palavra. O itálico deixa a letra inclinada para a direita. Então, essa ênfase é o negrito. Gabarito, letra C. Aspas não tinha nada a ver. E agora, só para lembrar, coloca o atalhozinho aí do lado. Ctrl I é o atalho do itálico. Ctrl N é o atalho do negrito. E Ctrl S é o atalho do sublinhado. Beleza? Legal. É uma letra que geralmente é reservada para o disco rígido. Qual a letra que é reservada para o disco rígido? Tira uma onda agora comigo, vai. A letra reservada para o disco rígido é sempre a letra C de Charlie, né? C dois pontos. Então, gabarito letra A. Se eu tiver dois discos rígidos, ou se eu particionar o meu disco em dois, aí eu vou ter um C e um D. A e B reservada para disquete. Ao iniciar um computador com Windows, é muito provável que o disco rígido seja referenciado com essa letra. C dois pontos, C dois pontos. Gabarito, letra, A de alfa. E agora? É uma interface de conexão amplamente usada para transmitir áudio e vídeo, HDMI. Por quê? O VGA era só para vídeo. BNC era para rede velha. Rede com cabo coaxial, que era um cabo tipo cabo de antena. Não se usa mais nas redes de computadores. O BNC é um conectorzinho prateado de enroscar, conector, BNC e cabo coaxial. Olha aí.
Esse era o conectorzinho BNC para ligar num cabo, tipo um cabo de antena para ligar no computador. Então, nem se usa mais esse BNC. Hoje em dia a gente usa um conector nas redes chamado de RJ45, que é um conectorzinho transparente, usado com cabo chamado cabo par trançado. O RJ45. Esse conectorzinho que aparece com esse cabo de rede. Então, voltando para a questão, gabarito letra C. Legal. O VGA é só vídeo, o HDMI é áudio e vídeo. Beleza? E agora, para medir o volume das informações que são armazenadas nos dispositivos de um computador, por exemplo, discos e memórias, é necessário conhecer as ordens de grandezas existentes. Considere as ordens de grandezas de um computador. Assine a alternativa que se refere a 1 GB. Bom, a gente tem o byte, que corresponde a um caractere. A gente tem o kilobyte, que é igual a 1024 bytes, que é exatamente 2 elevado a 10. Não é 1000, porque na computação a base usada é a base binária. A base binária é a base 2. 2 elevado a 10 dá 1024. Então, o kilobyte corresponde a 1024 bytes. O megabyte vai ser igual a 1024 kilobytes. Então é como se fosse 1024 vezes 1024, que é igual a 1024 ao quadrado. Se 1024 é 2 elevado a 10, quando eu multiplico 1024 por 1024, eu tenho 2 elevado a 20. Então o megabyte é 2 elevado a 20. Estou entendendo. 2 elevado a 20 bytes. O kilobyte são 2 elevado a 10 bytes. E o gigabyte? O gigabyte são 1024 megabytes, que é o anterior. 1024 são 2 elevado a 10. 2 elevado a 10 megabytes. Então, gabarito letra C. Eu poderia dizer que o megabyte corresponde a 2 elevado a 30 bytes. 2 elevado a 10 megabytes corresponde a 2 elevado a 30 bytes. Seria uma outra forma equivalente de se escrever. Ok? De se escrever um gigabyte. É. Esse examinador, ele deu um molezinho também, ele cometeu uma gafe. Esse B tinha que ser maiúsculo. Por quê? Porque o B minúsculo é o bit. Cabe recurso? Não, mas eu tenho que ser rigoroso, eu sou um professor. Não cabe recurso porque ele escreveu do lado para o extenso. Então não adianta você tentar entrar com recurso. Todas as alternativas são potências de 2. É, mas fique esperto, porque na abreviação, B minúsculo é o bit, B maiúsculo é o byte. Só quando abrevia, né? Se eu escrevo por extenso, é óbvio que eu vou ler. Tá. Vamos que vamos. O Microsoft Excel é um editor de planilhas que permite ao usuário criar e editar tabelas, gráficos, fórmulas, dentre outras funcionalidades. Sobre o Microsoft Excel, qual a extensão dos documentos salvos por esse editor? Vamos ver. Vamos colocar aqui Word, Excel e PowerPoint. PowerPoint? Deixa eu voltar lá no conteúdo programático rapidinho. Word, Excel
Não, PowerPoint não cai, não. Então, vamos deixar só Word e Excel. Na versão 2003, a gente tinha a extensão DOC e XLS. Da versão 2007 em diante, o DOC passou a ter um X e o XLS passou a ter um X. É possível que ele tenha um M. Se ele tiver um M, significa que está habilitado para macros. E há também um arquivo que é denominado arquivo de modelo. O modelo vai ser .dot, .x ou .m. Tem um Tzinho de template. E aí o mesmo esquema, né? Quando tem M, está habilitado para macro. E no Excel é XLT, XLTX e XLTM. Então, estou querendo colocar para vocês que todas essas extensões aqui, elas são relacionadas diretamente com Word. Já as extensões do lado são relacionadas diretamente com Excel. Como ele quer Excel, XLS e XLSX. Ok? Gabarito letra B de bravo. Agora, existe um programa de uma suite livre, que é o LibreOffice, que cria arquivos ODT para texto e ODS para planilha. O Office, desde a versão 2010 ou 2013, depende do contexto, né? Vamos colocar. Não. Desde a versão 2007 ou 2010, dependendo do contexto. Desde 2007, vamos ponderar dessa forma, ele é compatível com o LibreOffice. Como o edital não traz a versão, eu acredito que isso não vá ser abordado, ok? Mas é mais para explicar o porquê que ele botou ADS. O ADS é planilha. Sobre o Excel, qual a extensão de documentos salvos por essa editora? O Excel sem versão aqui? O Excel permite salvar como ODS, permite salvar como PDF. PPT não, é do PowerPoint. ODT é do Word. Mas, de fato, a melhor resposta é a letra B, porque tem tudo a ver com Excel. Legal? Se eu quisesse ser chato, eu falaria que a letra A, ela também é possível. Mas o PDF, eu posso criar PDF com Excel. É que o PDF é um arquivo portável. Mas olha a pergunta, qual a extensão dos documentos salvos para esse editor? O editor permite salvar como ODS, permite salvar como PDF, XLS, XLSX. Eu vou marcar o gabarito letra B, é horrível falar isso em concurso público, porque ela é a mais correta. E eu não. Vocês têm que entender uma coisa, gente. Concurso público, a banca é soberana. Então você tem que tentar buscar o que a banca quer. Depois que você erra, é normal querer fazer recurso. Mas entenda que o recurso tem que ser bem feito mesmo no âmbito administrativo para tentar convencer o examinador, porque a pior coisa que tem é tentar ir para o judiciário para tentar anular a questão, tentar reverter. Por quê? Porque o judiciário entende que a banca é soberana. Ele só interfere em alguns casos quando o erro é um erro grosseiro. E quando a questão é passível de anulação, nem troca de gabarito eles fazem. Então, assim, a letra B é inegavelmente a melhor resposta. Vamos para a próxima. Todo computador precisa de um sistema operacional. Sem um sistema operacional, o computador não funciona. O sistema operacional está para a máquina, assim como a alma está para um corpo de um ser humano. Por que que você falou isso? Ah, porque a gente não vê o software, a gente não toca no software, mas a gente sabe que ele está lá, senão a pessoa não está viva. O Windows é um exemplo de sistema operacional desenvolvido pela Microsoft. A interface é a parte gráfica que serve de interação entre a máquina e o homem. A interface gráfica possui uma composição, em sua composição, janelas, ícones e botões. Um dos ícones nativos do Windows 10 é chamado de este computador.
Em versões anteriores, meu computador. No Windows 11, que é o que eu estou usando aqui, ó. Eu tenho este computador. E o que que ele vai me mostrar? Os dispositivos e unidades que estão conectadas a esse computador. Então, acesse a seguir a função do ícone este computador. Acesse ao navegador? Nada a ver, né? Navegador é para acessar páginas. É o Chrome, é o Firefox. Visualização das configurações de energia do computador? Não. Energia está em configurações, está em painel de controle. Representação do espaço de armazenamento e dispositivos conectados ao computador. Gabarito letra C. Informações sobre o sistema, como versão do sistema operacional, tipo de processador e quantidade de RAM. Não, isso está dentro do sistema, lá no painel de controle ou em configurações. Então, gabarito aqui é o quê? Letra C de char. Ok? Vamos para a próxima. Mais uma questão de DOS. E agora? Fica o desafio. Você consegue fazer? Fala comigo. Qual o gabarito dessa questão aí, ó? O Microsoft DOS, Sistema Operacional de Disco, é um sistema operacional de linha de comando, CLI, que foi amplamente utilizado antes da popularização do Windows, na década de 80, década de 90. No entanto, ainda é possível usar alguns de seus comandos no atual prompt de comando. Por exemplo, diff, cd, copy, move. Qual a função desempenhada pelo comando cd? Change directory, troca de diretório. Ele sempre vem cobrando os mesmos comandos. Então, você vai acertar, meu. Para isso a gente está aqui, não é? Tem gente que podia estar vendo novela, podia estar fazendo outra coisa. A gente está aqui porque a gente vai acertar essas questões. Limpar a tela do computador é o CLS. Mudar de diretório é o CD. Remover diretórios vazios é o RD. E verificar erros em uma unidade de disco pode ser o check disk. Ok? Check disk. É. Legal. Gabarito, então, letra B de bravo. O CD troca de diretório. Letra B. Vamos para a próxima. No sistema operacional Windows 10 Pro, um usuário utilizou as teclas de atalho Windows R. Já falamos dela. O Windows R abre aquela caixa de diálogo executar. E ele digitou. Após a realizar essa ação, ele inseriu o comando. E agora? Task MGR. O que que é isso? Aí você tem que ir por dedução, né? Task é tarefa. MGR deve ser abreviação de quê? Manager. Então, é um gerenciador de tarefas. Gabarito letra A de alfa. Entendi. Quais são os comandos que a gente costuma digitar no Windows R? Ah, a gente tem que lembrar do CMD para abrir o prompt de comando. Se eu digitar o WinWord, ele abre o Word. Se eu quiser abrir o Excel, não é o WinExcel, é só Excel. O WinWord abre o Word. CMD abre o prompt de comando. Task MGR abre o gerenciador de tarefas, que também poderia ser aberto com Ctrl Shift Esc. A maioria pressiona Ctrl Alt Del, mas o Ctrl Alt Del abre um menu de opções. Já o Ctrl Shift Esc vai diretamente para o gerenciador de tarefas. Ok? Gabarito letra A de alfa. E agora?
Mídia social é um termo que se refere a plataformas online e tecnologias que permitem a criação e compartilhamento e interação de conteúdos por meio da internet. Essas plataformas proporcionam uma maneira para que as pessoas, empresas e organizações se conectem, comuniquem e compartilhem informações e interesses com públicos diversos. Qual das opções a seguir representa uma mídia social? Google Drive é um disco virtual, é para armazenamento na nuvem. A gente chama de Cloud Storage. O Dropbox e idem. Só são de empresas diferentes, né? O Google Drive é da Google, o Dropbox não. A Amazon é uma Big Tech. É uma grande empresa de tecnologia, assim como a Microsoft, assim como a Google, a IBM. O LinkedIn é uma rede social voltada para uso profissional. Então, rede social de uso profissional, onde você pode colocar o seu currículo, onde você se habilita a empregos, a vagas. O LinkedIn tem esse caráter para networking voltado para o uso profissional. Inclusive, vocês podem me seguir no LinkedIn também. Tá. Linux não cai. Vamos para a próxima. Pedro utilizou uma Lan House para elaborar um documento e necessitou enviar o arquivo por e-mail. Após o envio, para evitar que o documento editado por Pedro permanecesse na área de trabalho ou na lixeira do computador da Lan House, ele optou por excluir o arquivo de forma permanente. Qual comando foi utilizado por Pedro no Windows 10 para executar esse procedimento? Ele pode selecionar o arquivo e pressionar Shift Delete. Gabaritozinho, letra A de alfa. Shift Delete exclui definitivamente, sem passar pela lixeira. Na letra B, ele traz o Ctrl X. O X é o atalhozinho para recortar. Quando eu manipulo arquivos, o recortar ele só funciona casado com colar. Se você recorta, mas não cola, você não fez nada. Entendi. Nada de Ctrl Delete. Clicar com o botão direito e selecionar. Excluir permanentemente. Não tem. Tem excluir. Tá. Então, gabarito letra A. O que você vai colocar aí como observação? O Microsoft DOS, através do comando del, também exclui definitivamente. Por quê? Porque no DOS não tem lixeira. No DOS não temos o conceito da lixeira. O conceito da lixeira vem com Windows. Ok? Gabarito letra A. Legal. Tem bastante questão dessa prefeitura de Pitangueiras, né? Ainda bem, porque são de 2024. O endereço de uma página web é a indicação das informações necessárias para que essa página seja encontrada e apresentada ao usuário. Esse endereço é chamado de URL, que indica o caminho da rede para encontrar uma página web. Observe o seguinte URL. HTTP, o número 1. A gente pode chamar de protocolo ou esquema. Então, o número 1 é o protocolo. O número 2, www, representa a rede mundial. A web é um serviço de páginas, um serviço de páginas de hipertexto. Então, o item que ele está apontando como 2 vai ser o tipo de servidor, um servidor da web pública. O 3 é o nome do domínio, o nome da empresa, né, que adquiriu o domínio para representar um computador, um servidor na rede.
E o 4 é o que ele chamou de categoria de domínio, que é comercial. .com é comércio, .edu, educação, .gov, governo. Então, essa categoria de domínio, eu posso chamar de domínio de primeiro nível. Nesse caso, é até um domínio TLD, porque é um domínio americano. É, mas não precisou avançar tanto, né? Gabarito, letra, D de delta. O que é que seria o caminho? Caminho é o que vem depois da barra. Se tivesse aqui uma especificação de um arquivo, de uma página, eu teria um caminho. Entendi. O que que seria um subdomínio? No item 4. Subdomínio, se eu tivesse aqui, ó, http, dois pontos, barra, barra, renato, ponto, estratégia, ponto, com. Estratégia.com seria o domínio. E Renato é o subdomínio. Ok? Se eu tivesse o barra Renato, aí seria o caminho. Mas se eu tenho o Renato aqui, ó, no início, vou botar aqui barra. É, vou botar barra Renato. Aqui eu tenho o caminho. E aqui antes do domínio eu tenho o subdomínio. Observem que a estrutura hierárquica do domínio é da direita para a esquerda, né? Aqui eu tenho a categoria do domínio, aqui eu tenho o nome do domínio, aqui eu tenho. Aí o www é o nome do serviço, que é um alias do servidor. Vamos para a próxima. Essa é uma questão boa. Ela aborda o item redes de comunicação. No edital de vocês tem assim: redes de comunicação. E um conceito introdutório na comunicação é essa teoria dos cinco elementos, onde eu tenho um emissor, um receptor, um canal, um meio, um link, um contato. Depende do. Da teoria. A mensagem propriamente dita e um protocolo, que vai ser um conjunto de regras, um conjunto de padrões para comunicação. Quando eu escrevo uma mensagem, imagina um francês mandando uma mensagem para um japonês. Idiomas diferentes, eles não vão entender. Então é necessário que escrevam em um idioma comum. É um protocolo. Entendi. Transmissor, mensagem, receptor, meio de comunicação, protocolo de comunicação. São os cinco elementos. Conjunto de regras é o protocolo. Começa com quatro. Se começa com quatro, já eliminei duas. Leva a mensagem do transmissor para o receptor. É o meio. Recebe a mensagem e termina o processo. É o receptor. Inicia o processo. É o transmissor. Componente fundamental. É mensagem. Então, 43512. 43512. Gabarito letra A. Percebam que ele levou até o final mesmo, né? Muito bom. E agora? Após certa pesquisa e diversas análises, determinado estudante chegou à conclusão de que a internet é composta por uma rede global de computadores interconectados uns aos outros, utilizando o protocolo IP para transmitir dados. Como resultado dessa interconexão, uma grande rede pode ser formada conectando bilhões de dispositivos ao redor do planeta, que pode ser utilizada para diversas finalidades domésticas, acadêmicas e empresariais. Considerando os seguintes conceitos sobre o tema pesquisado. Item 1. Essa questão é mais técnica. Vamos ver. Um frame é a unidade básica da informação transmitida pela internet devido à sua capacidade de fracionamento. E agora? Na internet, a gente tem camadas e endereços. Informações.
A camada mais alta é a camada de aplicação. Essa questão ficou bem técnica. Depois eu tenho a camada de transporte, a camada de rede, de enlace e a camada física. São as cinco camadas. 1, 2, 3, 4 e 5. Na camada de aplicação, que é a mais próxima do usuário, o endereço é chamado de URL. Na camada de transporte, o endereço é chamado de porta. Na camada de rede, é o IP. Na camada de enlace, é o MAC. Na camada física, não há endereço. A informação na camada de aplicação é chamada de mensagem. A informação na camada de transporte é chamada de segmento. A informação na camada de rede é chamada de pacote ou datagrama. A informação na camada de enlace é chamada de quadro ou frame. E na camada física a gente tem os bits. Quando a gente pensa na internet, a gente pensa na interligação de rede, né? Inter vem de entre. Net é rede. Então é uma conexão entre redes. Quando a gente pensa em conexão entre redes, a gente está pensando na camada 3 aqui, ó, onde o IP é que vai levar os pacotes de uma máquina para outra. O quadro ou frame, que é o objeto da questão, ele leva a informação entre máquinas adjacentes. Ele não vai levar da máquina de origem para a máquina de destino. Como assim? Quando eu mando uma informação na internet, se eu mandar, por exemplo, uma mensagem no bate-papo para o aluno Albino, se eu mandar mensagem para o Albino, não tem um fio da minha casa ligado direto à casa do Albino. Não. A informação vai passar por vários computadores, vários nós intermediários. O frame, ele vai sempre passando para o que está adjacente. Quem vai levar a informação do início ao fim é o conceito do pacote. Tá. Então, vamos voltar. Um frame é a unidade básica de informação transmitida pela internet devido à sua capacidade de fracionamento. Quando ele coloca transmitido pela internet, a rigor é o pacote ou datagrama. O frame seria para conexões adjacentes. O frame é o nome que se dá, o quadro, é o nome que se dá a mensagem na camada de enlace para conexões adjacentes. Então, o item 1 ficou fora. 2. Os protocolos são conjuntos de regras, conjuntos de padrões, têm a função de permitir a comunicação e a troca de dados através da internet por meio de regras e padrões. O item 2 é verdadeiro. Se eu sei que o item 2 é verdadeiro, eu já podia descartar a letra A. Agora, posso descartar a letra C também. O DNS tem a responsabilidade de traduzir nomes de domínio e endereço IP. DNS é como se fosse a agenda do celular. Eu digito um nome, ele converte para um número. O número é um número IP. Para a gente poder trabalhar na internet de maneira amigável, sem ter que decorar números, a gente utiliza nomes de domínio. Então, item 3 é verdadeiro. Se o item 3 é verdadeiro, o gabarito é o quê? Letra D de delta. 2 e 3 verdadeiros. Legal. Essa questão, ela saiu um pouquinho da curva, né? Ela foi uma questão mais difícil. Prefeitura de Miracema. Vamos para a próxima. Pessoal, não entendi muito bem esse papo do DNS. Seguinte. Vou
Vou dar um exemplo prático aqui, ó. Vou tentar consultar a página do IFRJ. Eu estou digitando o comando ping. Ele pode cair na prova também, porque cai DOS, né? Ping é para testar conectividade. Se eu passar na rua, se eu passar do teu lado e falar assim, ping, o que que você vai fazer? Imagina que eu estou no TikTok da vida lá com o celular na mão, falo, passo do teu lado e falo, ping. Tu vai responder o quê? Pong, pô. Né? Qualquer pessoa na rua, se eu falar ping, a pessoa vai falar pong. Eu acredito nisso. Então, o objetivo do ping é testar a conectividade. É ver se alguma pessoa, algum computador está ligado lá. Então, eu mandei ping IFRJ. Ele vai me responder. Ó. Quando ele respondeu, eu descobri o IP dele. 220, 221, 181. 220, 221, 181. Agora, eu vou lá no navegador. Olha que legal. 220, 221, 181. Vou continuar. Eu abri a página do Instituto Federal digitando o IP. Imagina se eu tenho que falar para os meus alunos para entrarem no site. Aí eles perguntam, qual o site? É o 220.221.181. Gente, fala sério. É muito mais fácil digitar ifrj.edu.br. O nome é muito mais fácil que o número. É todo equipamento conectado à rede tem um IP. A página ela está em um computador, ela está no IP. Mas eu não quero decorar os números. Para isso a gente tem um sistema de nomes. Esse sistema de nomes é o tal DNS, ok? O DNS vai permitir que eu utilize lá ifrj.edu.br e ele converta lá para 220, 181, não lembro mais. 220. 221.181. 221.181. Então ele converte um nome em um IP. E vice-versa. Esse é o papel do sistema de nomes do domínio. Vamos para a próxima. Agora uma questão de banco de dados. Bom, banco de dados é um assunto que não é tão costumeiro. Talvez vocês não conheçam esses assuntos. Então, vale a pena eu comentar. O pessoal queria tanto estudar banco de dados. Ah, tem um vídeo meu no meu canal do YouTube de modelagem conceitual. É um vídeo interessante. Vale a pena, se der tempo, dar uma revisada aí na matéria. Mas a primeira coisa que eu preciso que você entenda é o seguinte. Se cair uma questão na prova perguntando se a Bíblia é um banco de dados, o que que você acha? O que que você marcaria? Fala para mim. A Bíblia é um banco de dados? E aí? Você marcaria que sim ou que não? A Bíblia é um monte de dados. Monte é. O banco de dados, ele sempre vai ser visualizado como uma tabela. Então, um e-mail não é um banco de dados, um livro não é um banco de dados. Banco de dados sempre vai ser visualizado como uma tabela. Se você consegue visualizar em colunas e linhas, é um banco de dados. Então, se eu te perguntar, por exemplo, um cardápio é um banco de dados? Um cardápio eu consigo ver lá. De um lado eu vejo produto, do outro eu vejo preço. Ah, uma tabela do Excel. É um banco de dados. Eu tenho lá os produtos, as descrições, os valores. Então, os bancos de dados, eles costumam armazenar dados acerca de transações, compras, vendas, cadastros de clientes, estoque, cadastros de produto, transações. Os bancos de dados costumam ser transacionais. Essa já é uma primeira definição. Em banco de dados, a gente pode ter conceitos muitos, né? De acordo com a modelagem do banco de dados, os nomes vão mudando. Mas o basicão é o seguinte. Eu tenho aqui um exemplo, uma tabela. Aí eu tenho CPF, nome,
e telefone. CPF, nome e telefone. Aqui eu tenho a tabela. Eu vou chamar de tabela cadastro. CPF, nome e telefone vão ser campos. E aqui eu vou preencher CPF 1, CPF 2, CPF 3, Renato, Diego, Albino, telefone 25, 34, 22. Exemplo. Cada uma dessas linhas a gente chama de registro. Agora, é possível que o examinador use uma terminologia diferente. É possível que ele chame cadastro de relação. E aí o campo vai ser chamado de domínio. E o registro vai ser chamado de tupla. Entendi. É possível que ele chame o cadastro de entidade. E aí? Entidade vira tabela. O domínio vira campo. E aqui os registros são chamados de instâncias. Instância tupla, registro, é tudo a mesma coisa. Campo, domínio, está me fugindo um nome. Tem mais um termo que pode ser associado a campo. Bom, depois se eu lembrar, eu comento. Mas, em um arquivo de banco de dados, é possível que haja várias tabelas. E essas tabelas elas podem se relacionar através do conceito de chaves, né? Chave estrangeira. Aí cada tabela vai ter uma chave primária. É um assunto que vai ser mais extenso. Fica o convite aí, se tiver um tempinho, para assistir a aula que está no meu canal do YouTube lá de modelagem de banco de dados, uma modelagem conceitual. É uma aula bem introdutória acerca do tema. Vamos voltar para a questão. Um banco de dados é considerado uma coleção de dados devidamente organizados para facilitar o processo de recuperação e manutenção. Devido ao armazenamento e uma estrutura lógica, essa estrutura pode ser acessada e processada de forma rápida e eficiente pelos seus usuários. Uma, plá, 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 é um conjunto de, plá, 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 que representam uma, plá, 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 de uma, plá, plá, plá. E agora? Vamos ver aí. Tupla e registro são a mesma coisa, né? Em modelos diferentes. Como é que eu posso colocar? Se eu usar a expressão tabela, eu tenho que chamar de registro. Eu não vou chamar de instância. Se eu usar o termo entidade, eu chamo de instância. Então, o gabarito aqui é letra C. Uma tupla. Aí, pessoal, a gente vai melhorar isso, tá? Vamos colocar aqui uma tupla. Ou registro é um conjunto de valores ou dados que representam uma linha, uma instância de uma entidade. Bom, o mais comum é a gente chamar a tabela como sendo composta por campos e registros, onde os campos são as colunas
E os registros são as linhas. Legal? Tabelas são formadas por campos e registros. Os campos são as colunas, os registros são as linhas. O conceito de tupla é o conceito de registro. Então, a tupla é cada linha da tabela. Uma tupla contém o quê? Valores. Aquele conjunto de valores representa uma instância de uma entidade. A entidade também pode ser vista como uma tabela. Então, em banco de dados, a gente tem terminologias. E o problema é que as terminologias elas vão mudando de acordo com três modelos, que pode ser o modelo lógico, perdão, o modelo conceitual, o modelo lógico e o modelo físico. Então, vale a pena a gente dar essa variada. Legal. Vamos para a próxima. Vamos para a nossa última questão antes do intervalo? Vamos. O microcomputador é a máquina eletrônica que possui capacidade de manipular informações. A indústria de fabricação desse tipo de equipamento surgiu aproximadamente em 71. Ele está falando dos equipamentos pessoais, né? Quando houve a introdução do primeiro microprocessador, denominado Intel 4004. Após diversas evoluções, pode-se considerar que atualmente os microcomputadores são elementos fundamentais para a operacionalização das operações, redundantes, em ambientes corporativos e domésticos, automatizando e acelerando a execução de tarefas cotidianas. Sobre microcomputadores, analise as afirmativas a seguir. A memória ROM é volátil. Errado. A memória ROM é não volátil. Volátil é a RAM. A RAM é volátil. Então, o item 1 é falso. Se o item 1 é falso, risquei a letra A. A placa-mãe é considerada a sua principal placa, onde estão conectados todos os chips e placas adicionais. O item 2 é verdadeiro. A BIOS é um programinha gravado na ROM. A BIOS é uma sigla. Basic Input Output System. É o básico para entrada e saída de dados do sistema. BIOS é um firmware, é um programa gravado de fábrica na memória ROM. A BIOS é responsável por executar tarefas imprescindíveis, como reconhecimento do hardware instalado, verificação da hora no relógio interno, inicialização do sistema operacional. Ela precede a inicialização do sistema operacional. Sem a BIOS, o computador não funciona. Então, o examinador marcou aí a letra D de Delta. Ok? Galera, vamos dar um intervalo, tomar aquele cafezinho. Daqui a pouco a gente volta com mais correção de questões da banca Consulplan para o concurso de Nova Iguaçu. Beleza? Vamos que vamos. Valeu! Agora, pessoal, eu estou aqui ao vivo só para dirimir dúvidas. Alguém quer perguntar alguma coisa? Alguém quer comentar alguma coisa? Agora cabe tudo, né? Cabe uma pergunta aleatória, cabe uma crítica, um elogio, um boa noite. Fala comigo! Hoje eu estou aqui nos estúdios do Caxambi, my home. Hoje eu estou aqui em casa, transmitindo ao vivo de casa. Lídia! A Lídia perguntou se haverá a hora da verdade para o concurso. Mas eu particularmente não sei dizer, não sei se a Elaine sabe responder. Mas se teve reta final, provavelmente tem hora da verdade também. Ariane! Cristiano Albino está perguntando se a cadeira é boa. Rapaz, eu particularmente fico triste de estar aparecendo isso aqui, sabe? Eu gosto da minha cadeira do estúdio porque eu consigo esconder a cadeira do estúdio toda. Essa cadeira é boa. É boa. Mas eu fico tantas horas sentado. E qualquer cadeira me incomoda. Hoje, por exemplo, eu fiquei dando aula umas 5, 6 horas e tendo aula umas 3 horas. Então, eu estou 9 horas do dia sentado. A coluna já começa já a chiar, né? Ainda mais com 46 anos, já estou ficando cascudo.
Mas juro que é melhor sentado que em pé. Isso eu não tenho dúvida. Érica perguntou quando que essa aula vai para a plataforma. Eu acredito que essa aula não vai nem sair do YouTube. Então, assim, ela deve ir para a plataforma daqui a uns 2 dias, por causa da edição, mas vai ficar aqui no YouTube, provavelmente. Normalmente a aula da Hora da Verdade fica disponível. Depois a gente pode certificar. O Eduardo está colocando, por que conteúdo de informática é tão infinito? É verdade, Eduardo. O conteúdo de informática realmente é muito extenso. E às vezes eu fico feliz, né, porque a experiência ajuda, no sentido de que o conhecimento vai se acumulando. Mas é realmente, quando junta a TI, então, ele é bem próximo do infinito mesmo, porque há uma série de programas, software, linguagens, utilitários, imagina. Thalita! Obrigado aí pelo carinho, Thalita, Albino, Renato Abreu, Érica Olímpio, show de bola. Então vamos dar um intervalozinho, são 8h40, 9 horas a gente está de volta para tocar aí até 10h30, beleza? Vamos que vamos.
que voltar? Fala comigo, quem é que tá em QAPI aí? Quem é que tá em QAPI? Fala comigo. Quem é que tá atrás de QSJ? Márcia Souza. Márcia Souza. Já ganhou falta, hein? É. Rafael Gomes. Albino. Anderson Nascimento. Fala comigo, galera. Bora? Vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar. Tô aqui lendo o bate-papo. Regis, quem é que vai fazer essa prova em Nova Iguaçu mesmo? Fala aí. Ariane. Anderson Nascimento. Somos quantos ao vivo agora? A gente começou com 31. Agora, com 1h30 de aula, 2 horas, somos quantos aí? Luciano. Bora, bota no bate-papo aí. Quantos somos ao vivo? Eduardo está comentando que está aqui por causa da Câmara Municipal de Americana. Deu uma olhada lá no início, viu se o conteúdo programático é equivalente? Anderson Nascimento. 42. 42 aprovados. Então vamos embora, pessoal. Vamos continuar. Não cair dentro. Secretaria Municipal de Educação e SEMAS. SEMAS é o quê? Assistência Social? Secretaria Municipal de Assistência Social? É de onde? Nova Iguaçu também? Ó, não deixa de colocar o likezinho aí não, pra dar aquela moral, né? Like é importante. É importante que vocês coloquem um like, vocês colaborem aí. Márcia Souza! Então vamos embora, pessoal. Vamos colocar. Vamos continuar a nossa correção de questões da Consulplan. Eu tô achando, não sei se é impressão, tô achando que eu tô escuro. Mas. Tá bom, tá bom. Vamos nessa. Deixa eu ver aqui se o estúdio me falou alguma coisa, eu perdi. Vamos lá. Vou colocar a vinheta e já volto corrigindo, beleza? Lembrando que eu estou o tempo inteiro olhando o bate-papo. Se tiver qualquer dúvida, escreve, que eu arrumo um jeito de explicar. Desde que, é lógico, a dúvida seja pertinente àquele momento da aula, né? Aquela questão que eu estiver trabalhando. Para o nosso segundo tempo da aula exclusiva para a Secretaria Municipal de Educação de Nova Iguaçu, trabalhando questões da banca Consulplan. Vem comigo. O Microsoft DOS é um sistema operacional de linha de comando da Microsoft, amplamente utilizado em computadores pessoais mais antigos. Se o examinador reconhece que ele foi utilizado lá na década de 80, 90, para que ele cobra em 2024, não é? Bom,
Ele oferece uma variedade de comandos para gerenciar arquivos e diretórios. São eles: dir, cd, md. Vou te contar um segredo. O examinador aqui trocou rd, não é dr. Del, dentre outros. Qual a função do comando dir? Sabe o que é bacana? São sempre os mesmos comandos. Então você vai acertar na prova. Para criar um diretório é md ou mkdir. Para permitir a mudança é o cd, change directory. Para renomear, rem. Para exibir uma lista de arquivos ou diretórios, subdiretórios, né? Dir. Então dir exibe o conteúdo de um diretório. Lembrando que no Windows a gente chama de pasta, no DOS a gente chama de diretório. Então, letra D de Delta. Vamos para a próxima. Os sistemas operacionais da Microsoft evoluíram com o passar do tempo. Diversas versões foram lançadas desde então, como, por exemplo, o Windows XP, que, projetado para computadores pessoais, foi uma das versões mais populares e bem-sucedidas do Windows. Uma interface moderna, estabilidade aprimorada, suporte de longo prazo. Que se encerrou em abril de 2014. Olha, já tem 10 anos. Com base na evolução do sistema operacional Windows para computadores pessoais, qual a versão mais recente disponibilizada pela Microsoft? Windows 11. Gabarito, letra C de Charlie. Não tem o Windows 12. Existe o 8.1, existe o 10, existe o 11. O mais recente é o 11, gabarito, letra C. Lembrando que nós estamos em 2024. Legal. É um componente central de um computador e desempenha o papel de conectar, coordenar e facilitar a comunicação entre todos os outros componentes de hardware, como a CPU, memória RAM, dispositivo de armazenamento e periféricos. Aqui eu já penso na placa-mãe. A placa-mãe tem esse papel de interconectar os componentes do computador. Tudo é ligado, direto ou indiretamente, à placa-mãe. Distribui energia, gerencia o hardware, controla barramentos, fornece portas para conexões externas, inclusive a porta USB, por exemplo, permitindo que o computador funcione como um sistema harmonioso. As informações fazem referência a qual componente? Placa-mãe. Que ele escreveu em inglês, placa-mãe. Gabarito, letra D. Desktop é a área de trabalho. Na verdade, desktop pode ter dois contextos, né? Se eu pensar em hardware, desktop é o computador de mesa. Se eu pensar em software, desktop é a área de trabalho. No Windows, a gente tem a tela inicial, que é o desktop, onde tem um botão iniciar, a barra de tarefas, os ícones, o plano de fundo, que é o papel de parede, por aí vai. Legal. PCIe, a gente pode interpretar como PCI Express, CPU, unidade central de processamento. É o processador propriamente dito, é o cérebro do computador, né? Então, o gabarito aí é letra D de Delta. Próxima. Um modelo de dados ou um banco de dados. Trata-se de uma descrição dos tipos de informações que estão armazenadas em um banco de dados. Considere os dois níveis de abstração de modelo de dados, que é o modelo conceitual e o modelo lógico. Lembrando que a gente tem três níveis, né? O modelo conceitual, lógico e físico. Marque verdadeiro ou falso. O modelo conceitual mostra que os dados podem aparecer no banco de dados, mas não informa como estes dados estão armazenados a nível físico. O modelo conceitual é o que tem o maior grau de abstração. Quando eu falo de abstração, você tem que entender que no modelo conceitual a gente ignora detalhes. Imaginem o seguinte, vamos dar uma viajada. Imaginem que vocês foram comprar um imóvel na planta. Aí você vira para o vendedor, o corretor, né? Aí você vai comprar um imóvel na planta. Aí você vira para o corretor e fala assim, fulano! Fulano! Quanto vai custar um apartamento de 2 quartos? Aí ele fala para você que vai custar 300 mil.
O que que é interessante enquanto o apartamento está na planta? É interessante você saber a metragem, é interessante você ver o layout, né? Ele vai te mostrar provavelmente uma maquete ou uma planta baixa com a disposição dos cômodos para você ver se tem suíte, se não tem, você vai ver quantos banheiros, cozinha e tal. Essa é a abstração que você vai ter ao comprar um imóvel na planta. Se você chegar para o corretor e perguntar para ele quantas tomadas tem no quarto, ele vai falar: não sei. Como não sabe? Como é que o corretor vai saber qual a marca da futura tomada que vai ter no quarto ou quantas tomadas haverá no quarto? Ele não vai saber. Talvez até tenha no memorial descritivo, que vai vir depois. Depois que você comprar o apartamento, talvez você tenha acesso a essas informações, mas ou muito perto do término ali. Por quê? A verdade é que você não vai deixar de comprar por causa das tomadas, né? Então, você abstrai aquilo. Eu quero que você compreenda que até nessa analogia com o imóvel, né, você tem as etapas, as entregas. Então, no primeiro momento, a gente tem o um maior grau de abstração. O modelo conceitual é o que vai ter o um maior grau de abstração. No modelo conceitual, a gente identifica as entidades que vão ser as tabelas. A gente identifica os atributos que vão ser os campos. Esse era o termo que eu queria lembrar anteriormente. Então, no modelo conceitual, a gente tem entidades, atributos, instâncias. No modelo lógico, as entidades viram tabelas, os atributos viram campos e as instâncias vão virar o quê? Registros. Ok? As tuplas, os registros. Legal. Então vamos lá. O modelo conceitual mostra que os dados podem aparecer no banco de dados, mas não informa como esses dados são armazenados a nível físico no banco de dados. Então, o item 1 é verdadeiro. Eu vou ter o um maior grau de abstração no modelo conceitual. Maior grau de abstração. Já aconteceu de você falar para alguém assim: abstrai, meu filho, abstrai. Eu falo toda hora. Tem gente que vem me perguntar: professor, qual é o atalho do Versalete? Eu falo: abstrai, meu filho. Isso nunca caiu. É Ctrl Shift K. Não vai cair, né? Abstrai, ignora. Não se prende a detalhes. É o conceito da abstração. 2. O diagrama entidade de relacionamento é utilizado para descrever um banco de dados independente da implementação no sistema gerenciador de banco de dados. Diagrama entidade de relacionamento é utilizado no nível de abstração do modelo lógico. E aí a gente vai colocar como falso, porque ele é utilizado no modelo conceitual. A gente vai ter as entidades representadas dentro de caixinhas. Por exemplo, eu tenho aqui a entidade alunos se relacionando com a entidade disciplina. Aí existe toda uma representação gráfica para entidades, para relacionamentos, para os tipos de relacionamento. Legal. E o terceiro, o modelo lógico é uma descrição de um banco de dados no nível de abstração visto pelo usuário do banco de dados. Essa questão foi dada como verdadeira. No modelo lógico, a gente já tem a descrição dos campos. No modelo lógico, as entidades vão virar tabelas. Aí a gente já vê os campos. Aqui eu botei a tabela, por exemplo, aluno, com os campos CPF, nome, rua, número, bairro. O modelo lógico é uma descrição de um banco de dados no nível de abstração visto pelo usuário do banco de dados.
Perceba, no diagrama de entidade de relacionamento, eu vi aqui a entidade aluno. A entidade aluno. No modelo lógico, eu já vou ver a tabela aluno com seus respectivos campos. Vamos para a próxima. Vamos embora. Prefeitura de Santa Maria. O sistema operacional de um computador pode ser definido como um programa ou um conjunto de programas cuja função principal é gerenciar os recursos do computador. A gente já fez a analogia do sistema operacional com a alma do computador, né? Sem ele, a máquina não funciona. Sobre características do sistema operacional de um computador, assinale a afirmativa incorreta. Letra A. O sistema operacional pode ser visto como uma camada entre o hardware e os aplicativos. A letra A é verdadeira. O sistema operacional ele vai gerenciar o hardware e vai servir de base para os aplicativos Word, Excel, PowerPoint. Só que ele quer a incorreta, pessoal. Então vamos continuar. Ele quer a incorreta. Olha aí, quase que eu escorrego. Letra B. O sistema operacional define qual programa tem prioridade de uso. Ele faz o escalonamento dos processos. Ele vai gerenciar a memória. Então, a letra B também é verdadeira. O sistema operacional tem acesso completo à memória lógica e física do sistema, permitindo que os processos dos usuários tenham acesso seguro quando fazem solicitação de alocação de memória, que eles não travem, né? Então, a letra C também é verdadeira. O primeiro programa que o computador executa no momento que ligado chama-se bootstrapping. Esse programa funciona apenas durante o início do carregamento do sistema operacional, sendo desativado após o sistema operacional estar em funcionamento. Galera, o primeiro programa carregado é o BIOS. Ok? Por isso o gabarito aí ficou letra D de Delta. Vamos para a próxima. No Microsoft Excel, as funções E e OU são definidas como funções lógicas. São aquelas funções lá do RLM. Cai RLM na prova de vocês? Raciocínio lógico? Tem a tabela verdade. Já viu a tabela verdade? Você tem lá A, B, aí você tem A, E, B, né? A, E, B. A, ou B. Aí, verdadeiro, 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 falso. Falso, verdadeiro, falso, falso. O professor lá, o tio Bruno, ele vai ficar ensinando que o E é exigente. Ambos têm que ser verdadeiros para ser verdadeiro. Ou basta um verdadeiro para ser verdadeiro. É até a lógica que a gente tem no próprio português, né? Quando eu digo. Ah, Renato e Maria passaram na prova. Aquela frase só é verdadeira se ambos tiverem passado. Se um não passou, é mentira. Tá. A função E pode receber vários parâmetros. Retornará como saída verdadeira somente se todos os parâmetros tiverem sido verificados como verdadeiros. Primeiro item é correto. A função OU, então perceba, a função E é exigente. Se tiver um falso, é falso. E realmente pode ter vários parâmetros. Um, dois, três, quatro. A função OU retorna verdadeira quando pelo menos um dos parâmetros é verdadeiro. Legal. A única forma da função OU retornar falso é quando todos os seus parâmetros são falsos. Porque se basta um verdadeiro, para ser falso, todos têm que ser falsos. Gabarito, letra D de delta. Ok? Aqui eu consigo reproduzir, né? A tabela verdade. Verdadeiro, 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 falso, falso, verdadeiro e
Falso, falso. Usando e, ambos têm que ser verdadeiros para retornar verdadeiro. Usando ou, basta um verdadeiro. Legal. Voltamos para o hardware. A UCP, ou CPU, é parte do computador que interpreta e leva instruções contidas no software. É o cérebro do computador. Sobre as unidades que compõem uma CPU, assinale a alternativa incorreta. Quem compõe a CPU? Vamos lá. A UCP, ela tem uma UC, uma ULA e registradores. Esses são os componentes do processador da CPU. A UC é chamada unidade de controle. A ULA é chamada unidade lógica e aritmética. A unidade de controle controla o fluxo de dados. A unidade lógica aritmética vai controlar toda a parte matemática, toda a tomada de decisão, tudo que é lógico, é que envolve verdadeiro ou falso. Vamos ver. Letra A. A unidade central de processamento. Letra A. A unidade de controle é responsável por controlar e supervisionar todo o sistema de processamento. Controla o fluxo de dados. Então, a letra A está certa. Letra B. Unidade lógica e aritmética é responsável por efetuar operações lógicas e aritméticas. Ficou redundante, né? A letra B também está certa. Ele quer incorreto. Letra C. Unidade lógica e aritmética realiza operações de soma, subtração e multiplicação. Matemática. No entanto, não é capaz de testar condições de processamento de dados lidos. Aí está errado. Testar é aquilo que é lógico. Testar uma hipótese, verificar se ela é verdadeira ou falsa, isso é característica da lógica. Então, a letra C é incorreta. A unidade de controle executa comandos que envolvem o controle das unidades de entrada, transferência de dados para a memória, sendo os dados computados transferidos para as unidades de saída. O fluxo dos dados. Gabarito, portanto, letra C. Lembrem que a unidade central de processamento também tem registradores. Os registradores são as memórias mais rápidas que existem na computação, na informática. E ficam no núcleo do processador. Ok? Legal, vamos para a próxima. Qual é a função principal de um modem? Modem é uma palavra que representa modulador mais demodulador. Modular é codificar. Demodular, decodificar. Então, ele modula e demodula. Ele faz uma conversão de sinais. Conecta diferentes redes locais. Aqui eu poderia ter um roteador. Gerencia o tráfego de dados dentro de uma rede local. Aqui eu poderia ter um switch. Fornece energia elétrica para os dispositivos conectados à rede? Aí eu tenho a light. Tá zoando. Ah, fornece energia elétrica? Não tem nada a ver. Converter sinais. Ah, isso é modular e demodular. Sinais analógicos para sinais digitais, permitindo transmissão via linha telefônica. Gabarito, letra D de delta. Esse é o conceito de modular e demodular. Eu modulo quando eu converto o sinal digital em analógico e demodulo quando eu faço a operação inversa. Ok? Vamos para a próxima. A internet é uma rede global de comunicação eletrônica que conecta milhões de computadores em todo o mundo. Eu diria até bilhões. Possui termos específicos que descrevem suas características e funcionalidades. Entre esses termos está a World Wide Web, www, ou simplesmente web.
cujo significado é teia extensa, né? Teia de amplitude mundial. Embora seja apenas um dos elementos dessa vasta rede, a web destaca-se como a fonte mais significativa para divulgação e consulta de informações disponíveis pela internet. Além desse termo, há outros vocabulários específicos utilizados nesse contexto digital. Sobre conceitos de internet, analise as afirmativas a seguir. O que é um link? Um link é uma ligação, né? É um ponto de conexão entre partes de um site ou de um site para o outro. Então, o item 1 é verdadeiro. O que é uma hashtag? Qualquer conjunto formado pela palavra-chave e o arroba. Não. Hashtag é a nossa tralha. Cerquilha. Sharp. Tralha. Sustenido. Tralha. Então, o 2 é falso. A hashtag é uma marcação, sim, para discussões, informações, mas não é representada pelo arroba. O arroba pode ser numa rede social para marcar uma pessoa, por exemplo. 3. Um provedor é uma empresa que oferece, que provê o acesso dos interessados à internet. O item 3 é verdadeiro. Se eu sei que o 1 e o 3 são verdadeiros, vamos ver se eu já consegui matar a resposta. O 1 e o 3 são verdadeiros. Acabou a questão. O 4 tem que ser verdadeiro também. Os sites utilizam extensões de domínio para identificar o propósito, a natureza, a origem do site. Por exemplo, .gov é usado para identificar páginas pertencentes aos governos. Você tem que saber que .mil é militar, .org é organização não governamental, .edu é ensino superior, .g12 é colégio de primeiro e segundo grau. Então a gente tem vários domínios que a gente vai chamar de quê? Categorias de domínio. Ou domínios de primeiro nível no Brasil. O item 4 é verdadeiro. Gabarito letra D de Delta. E agora? Vamos para a próxima. Mais uma questão de hardware. As memórias em um computador desempenham papéis cruciais no funcionamento e desempenho do sistema. Existem diferentes tipos de memória, cada uma projetada para finalidades específicas. A memória de armazenamento temporária pode ser a A ou a C, onde os dados frequentemente acessados, é a C, são armazenados para acesso mais rápido. A memória cache, ela intermedia a memória principal e o processador. Então, a gente tem aqui, por exemplo, a UCP, que vai trocar o tempo inteiro dados com a memória RAM. Só que nessa de buscar informação na RAM, ela perde tempo. O processador é mais rápido que a memória RAM. Logo, o que que o homem fez? Colocou uma memória rápida, cara e por isso pequena no meio do caminho. Essa memória rápida, ela vai ter as últimas informações processadas para quê? Para reduzir o tempo de acesso. Então, ela tem até uma redundância, né? Quando a informação ela é trazida da RAM, ela é armazenada na cache. E quando o processador quer buscar uma informação, ele primeiro consulta a cache. Não encontrou, ele vai buscar na RAM. A memória rápida, cara e pequena é a memória cache. A mais rápida aqui é a cache. Por isso, gabarito é letra C de Sharp. Ok? Maravilha. A memória cache é um tipo de RAM? Sim, é uma RAM estática. Legal. Eu marquei o cache por causa desse trecho aqui, ó. Frequentemente acessados, acesso mais rápido, são características da cache. Gabarito letra C. Vamos para a próxima. O Microsoft Office Excel é composto de uma ampla quantidade de funções que efetuam cálculos e vários tipos de operações. Considerando características de funções, assinale a afirmativa incorreta. Letra A.
Ele quer a incorreta. O sinal de igualdade no início da função indica que a inserção é uma fórmula. Ele não é obrigatório. É incorreta. Toda fórmula deve começar com o sinal de igual. Toda fórmula deve começar com sinal de igual. Pessoal, mas e se eu começar com sinal de mais? Ele vira o sinal de igual. Toda fórmula deve começar com sinal de igual. Então, ele é obrigatório. Vamos ver a letra B. É possível misturar tipos de argumentos em uma função? Como, por exemplo, é possível colocar uma função dentro da outra? A gente chama isso de funções aninhadas. É possível. Seno e cosseno. Soma o seno de A1 e o cosseno de A2. Seno e cosseno são o quê? São vistos como argumentos. Tudo que está dentro da função é o argumento. Argumentos da função soma. Então, a letra B é correta. Letra C. Os argumentos de uma função podem ser números literais, que a gente pode chamar de constantes. Por exemplo, soma 500, 400 e 700, vai dar 1.600. Correto? 500 com 400, 900 com 700, 1.600. 500, 400 e 700 são números literais e argumentos da função soma. Legal. Mas, sendo mais criterioso, esses números literais podem ser chamados de constantes. Qualquer número ou texto digitado diretamente na fórmula é uma constante. Fórmulas podem conter operadores, constantes, referências, que são os endereços das células, e funções, que são essas palavras reservadas com par de parênteses. Letra D. Um argumento deve ser sempre colocado entre parênteses. Toda função tem que ter um par de parênteses. Dentro do par de parênteses, dentro do argumento. O parênteses esquerdo marca o início do argumento. E o delimitador precisa aparecer imediatamente após o nome da função, sem nenhum espaço. Se o usuário digitar no espaço ou qualquer outro caractere entre o nome da função e o parênteses, verá uma mensagem de alerta de erro na fórmula ao pressionar a tecla Enter. Então, gabarito aí, letra A de alfa. Legal. Só questão recente, hein? A internet é uma rede que interliga vários computadores em todo o mundo. Por isso que o nome é internet. É internet, é rede, é entre redes. Ela surgiu em 1969 nos Estados Unidos e interligava originalmente laboratórios de pesquisa. Denominava-se ARPANET. Considerando as tecnologias de conexão existentes na internet, relacione adequadamente as colunas a seguir. Considerando as tecnologias de conexão existentes na internet, existe conexão via celular, via rádio, via satélite, e DSL é linha de assinante digital. É um antigo Velox. Para quem é aqui do Rio de Janeiro, antigamente a Oi tinha um produto chamado Velox, que era via telefone, mas era banda larga via telefone. Esse serviço era uma variante do DSL, era chamado de ADSL. Vamos lá. Uma das vantagens desse tipo de conexão é que o acesso independe de localização. Para ser independente de localização, vai ser um acesso via satélite. Tem satélite aqui nas opções? Tem. Então, gabarito é letra. O gabarito começa com 3. Professor, por que não pode ser o rádio? Porque o rádio tem um alcance. Para quem é do Rio de Janeiro, imagina, a gente pega o carro e vai para a região dos lagos, a gente vai ouvindo a rádio. No meio do caminho, a rádio sai do ar. Por quê? Porque o rádio tem um alcance. As empresas têm que colocar repetidores para poder estender. Na Amazônia, o rádio não vai funcionar. No meio do oceano, o rádio não vai funcionar. Mas o satélite, independe da localização, ele vai ter uma ampla cobertura. Ok? Thank you.
Vamos continuar, pessoal. Utiliza um modem que converte as informações em um sinal elétrico que trafega numa frequência diferente da utilizada para voz. Cria um canal para voz e um canal para os dados. É o serviço DSL. Necessário que o computador tenha uma placa de rede cabeada, um adaptador de rede Ethernet. Então, DSL é o 4. A transmissão é feita por antenas. É o rádio. É o 2. Transmissão feita por antenas entre o provedor de acesso e o usuário. A antena é colocada no telhado da casa ou do edifício de forma estratégica, com o objetivo de manter uma linha imaginária entre as duas antenas sem interceptar obstáculos. A gente chama isso de linha de visada. No início, a conexão era muito lenta, com pouca capacidade de transmissão de informações. No entanto, com o surgimento de novas tecnologias como 3G, 4G e 5G, mudou-se totalmente o contexto. Na telefonia celular, a gente teve o acesso a dados com o início do GPRS. Era bem lento. Do GPRS, a gente passou para o Edge, até chegar ao 3G, que era o MTS. E aí a gente passou pelo 4G, que é o LTE, e a gente está no 5G. Então, aqui eu tenho o celular, que certamente é o item 1, para a gente poder fechar a sequência. 3, 4, 2, 1. 3, 4, 2, 1, gabarito letra C de Charlie. Ok? Vamos para a próxima. Prefeitura de Campos dos Goytacazes. A parte traseira do gabinete normalmente é dividida em três seções: fonte de energia, slots de expansão e um painel com portas para diversos tipos de conexão. Considerando os tipos de conexão do painel de portas de um computador, relacione adequadamente as colunas a seguir. Portas PS2. Vocês lembram o que as portas PS2 representam? É o papo do verde e do roxo. Se o examinador perguntar, o verde é para o quê? Lembra do rato fluorescente lá do clone? Quem é mais cascudo? É da época da ovelha Dolly lá. Então, o verde é o mouse e o roxo? O roxo é para o teclado. Era para mouse e teclado. Porta Ethernet é para placa de rede, é para cabo de rede. Tem um conector chamado RJ45. Porta USB é bem genérica. E porta de áudio é para ligar o quê? Microfone, caixa de som. Vamos ver. Serve para conectar o computador a uma rede. Opa, rede Ethernet. Rede cabeada, ok? Então, dois. Surgiu com plug and play, característica do USB. Vocês sabiam que quando a gente tinha um conector PS2, se a gente ligasse o mouse depois que o Windows estava ligado, ele não reconhecia, tinha que reiniciar a máquina. O USB não. Você conecta, ele reconhece. Então, o USB é compatível com plug and play. 3. Possibilitando conectar diversos tipos de dispositivos genéricos, como unidade de disco, pendrive, impressora, teclado, mouse, microfone, caixa de som, etc. Um computador vem com pelo menos duas portas. Se você precisar de mais, adquire uma extensão, que é chamada de hub, ou concentrador. Ok? Professor, pois não. Porta de áudio também não é P2? Não, P2 é o seguinte. O conector, ele pode ser
Não é PS2. Não confunda PS2 com P2. P1, P2 ou P3. P1 é para microfone. P2 é para caixa de som, para fone de ouvido. E o P3 é para o headset, né? Que é o microfone e caixa de som. É quando tem as duas funcionalidades, né? Microfone e alto-falante. O P1, P2 e P3, eles são identificados por linhas. Quando eu vejo um conector P1, ele tem uma linha preta. Esse aqui é um P2, ó. Ele tem duas linhas pretas, ele é estéreo. Esse aqui é um P1, é o microfone. E o P3 é que combina, né? Esse aqui tem quantos? Eu não consigo visualizar. Então, ó, P1, P2 e P3. P3 tem três linhazinhas. Não tem nada a ver com PS2, gente. PS2 é o verde e o roxo do teclado e do mouse. Ok? Voltando. Foram criadas originalmente pela IBM para seus computadores. Servem para a conexão de cabos do mouse e teclado. É o tal do PS2. Mouse e teclado é o PS2. Item 1. O conector vem sendo substituído pelo USB. Apesar disso, esse tipo de porta ainda está presente nos computadores antigos. O computador normalmente possui três portas, as quais adotam o conector P2 de 3,5 milímetros. No geral, elas são referenciadas pelas cores azul, verde e rosa. Esse tipo de porta está sendo gradativamente substituída por portas USB. Aqui seriam as portas de áudio. É o item 4. Aí a gente tem que saber que existe conector P1, P2 e P3. Ok? Então ficou como, pessoal? 2, 3, 1, 4. O único que termina com 4 é a letra B. Bastava saber 1 para matar a questão. Quando você marcou aqui 2, acabou a questão. Na hora da prova, seja esperto. A questão é muito grande. Você não pode perder tempo. Se você viu que já dá para responder, segue. Não precisa ficar tirando a prova real, não. É provável até que você fique confuso e erre. Se tu leu, sabe que o primeiro é o 2, acabou a questão. Beleza? Vamos para a próxima. Vamos lá. Agora é uma questão de Excel. O que é uma referência? É o endereço de uma célula. Toda referência é formada pela letra da coluna seguida do número da linha. Então, referência é a notação utilizada no Office Excel para identificar uma célula. A7, B9, D8. A referência é composta por a letra que identifica a coluna e a célula que identifica o número da linha. Sobre tipos de referências existentes no Excel, assinale a afirmativa incorreta. Letra A. A referência é chamada de relativa quando ela não está congelada, quando ela não tem cifrão, quando os números e letras são ajustados ao copiar. A letra A está correta. As referências, elas podem ser classificadas como relativas. Vou botar aqui relativa, absoluta ou mista. Referência relativa, vou pegar um exemplo, A7. Absoluta, cifrão A, cifrão 7. E mista, cifrão A7 ou A cifrão 7. Qual é o papel do cifrão? Congelar para quando você fizer uma cópia, ela não sofrer o ajuste. Quando está com o cifrão, ela não muda. Vamos ver a letra B. Na cópia relativa, as coordenadas de células da fórmula se alteram automaticamente de acordo com o destino da cópia. Letra B está certa. Letra C. Se uma fórmula for copiada para baixo, a referência de linha da fórmula, o número,
será alterado nas células de destino. Se a fórmula for copiada para o lado, a referência da coluna, a letra, será alterada nas células de destino. Referências absolutas se referem às células por sua posição fixa na planilha. Pode-se especificar referências absolutas nas fórmulas, digitando um cifrão, antes das coordenadas de linha e coluna. Por exemplo, para inserir uma referência absoluta na célula 1, deve-se digitar cifrão A, cifrão 1. A referência absoluta em uma célula não impede que a letra ou número varie. Aí está errado, pessoal. Impede. Ok? O objetivo da referência absoluta é impedir essa variação ao copiar a fórmula. Por isso, gabarito é o quê? Letra D. E agora? Considerando que VGA, DVI e HDMI são exemplos de conectores utilizados para ligar o monitor de vídeo ao computador, considerando os respectivos tipos de conectores, marque V para verdadeiro e F para falso. VGA é a conexão de vídeo mais comum e antiga entre monitores de vídeo e computadores. VGA era aquele cabo azul. Lembram? Conector VGA. Olha aí. Esse é o VGA. Esse tipo de conexão é padrão em monitores CRT. O que é um monitor CRT? CRT é uma sigla que representa tubo de raios catódicos. Gente, às vezes eu fico feliz de estar ficando velho. Porque eu sei o que é um monitor CRT. Eu tive muitos. Esse monitor aí é um monitor CRT. Lembra disso? O pessoal que nasceu esse século, eu acho que não pegou. Né? Por quê? Do CRT veio plasma, veio LCD e agora a gente tem monitor de LED. É uma evolução dos monitores. A gente teve o CRT, o plasma, o LCD, o LED e até o OLED, né? Que é o LED orgânico. Mas vamos continuar. Esse tipo de conexão é padrão em monitores CRT. O sinal de vídeo é transmitido de forma analógica em conexões de tipo VGA. Isso resulta em uma qualidade inferior de imagem. Então, o item 1 é verdadeiro. Vamos para a próxima. DVI foi criado para ser o substituto do DVA, do VGA. Tem qualidade de transmissão de vídeo superior, já que o sinal é transmitido totalmente de forma digital. O padrão de sinalização digital é o mesmo utilizado em monitores de alta definição. É possível conectar um computador com saída DVI a uma televisão HDTV, desde que o cabo contenha uma saída HDMI na outra ponta, que é o padrão utilizado em uma HDTV. HDMI é a tecnologia de conexão que transmite sinal de áudio e vídeo, é uma característica do HDMI, assim como DVI, a transmissão do sinal de vídeo é realizada de forma totalmente digital. Os três itens são verdadeiros, todos os itens são verdadeiros, na verdade, né? Então essa questão ela é bastante teórica, é boa para a gente poder pegar teoria. Percebam que o quarto item, por exemplo, HDMI. Existem três tamanhos de conector HDMI. Padrão, mini HDMI e micro HDMI. O motivo de haver tamanhos diferentes é facilitar a conexão com outros dispositivos, como câmeras digitais, celulares, filmadoras e trocadores de MP3. Particularmente, eu até desconhecia essas variantes do HDMI. Vamos ver aqui, ó. Micro HDMI. Eu estou acostumado com HDMI padrão, né? Mas aqui ele está mostrando as variações. O padrão, o mini e o micro. Padrão, mini e micro. Legal. Vamos para a próxima. E agora? Os dados armazenados na memória e interpretados pelo computador são representados por pulsos elétricos que podem assumir apenas os valores numéricos 1 ou 0.
ou os valores lógicos equivalentes, verdadeiro ou falso. Cada impulso elétrico é chamado de bit. Um bit é a menor unidade de informação em um sistema de computador. Um grupo de 8 bits reunidos recebe o nome de byte e é usado para representar o caractere. O byte é a unidade de armazenamento de informações mais usual em informática. Qual das alternativas equivale a 128 gigabytes? Vamos lá. A gente tem o quilo, o mega, o giga, o tera, o peta. Tá bom. O quilo é 1024. O mega é 1024 ao quadrado. Byte. Ou 1024 quilo. E assim sucessivamente, né? O giga é 1024 ao cubo. Byte. Ou 1024 mega. Agora, se você observar, todas as alternativas têm esse 131.072. O que é isso? Ah, gente, eu não preciso de calculadora. Certamente é 128 vezes 1024. Se... Presta atenção. Ele está perguntando giga. 1 giga são 1024 mega. 128 vezes 1024 megabytes. Vai ser a resposta da questão. Professor, não gostei dessa questão. É. Eu vou tentar ajudar com uma tabelinha. A gente tem aqui, ó. Quilo, o mega, o giga, tera, peta. Aqui, ó, o byte. Se eu tenho 128 gigabytes... Cada uma dessas casinhas, ela pode ter 3. Quando ele botou 128 GB, 128 GB, se eu fosse aproximar, trabalhando com 1.000, 128 GB seria 128 mil mega, 128 milhões de quilos, 128 bilhões de bytes. Então, para onde eu quiser jogar aqui, ó, se eu quiser descer, eu tenho que jogar mais 3 zeros. Se eu quiser descer, eu tenho que jogar mais 3 dígitos. Ele só não está jogando zero porque ele está trabalhando com múltiplo de 1024 e não com múltiplo de 1000. Se eu quisesse passar para a esquerda, se eu quisesse jogar para uma grandeza maior, eu teria que colocar um 0, ou 0,000, se quisesse representar em peta. Então, 128 GB, representando com 6 dígitos, esse 128 vai passar a ser mega. Por isso, gabarito letra D. Espero ter ajudado um pouquinho com a tabela. Só não é exatamente 128 mil, porque ele não está trabalhando de forma aproximada. Ele está trabalhando de forma exata. Então, ele está pegando múltiplos de quê? De 1024. Pessoal, o senhor complicou muito. Era só pegar o raio de 128 e multiplicar por 1024. Que aí eu converto de giga para mega. É isso. Gabarito letra D. Ah. Sabe-se que o mouse é um dispositivo que aponta e seleciona itens na tela do computador. Existem diferentes tipos de mouse que interagem com o computador por via de diferentes tecnologias. Diferentes tipos de mouse. A gente tem mouse serial, a gente tem mouse PS2, a gente tem mouse USB, a gente tem mouse Bluetooth. Em relação aos tipos de mouse existentes e suas tecnologias, assinale a afirmativa incorreta. Mouse sem fio, no geral, opera com uma frequência de 2.4 GHz. Até aí está certo. É a frequência do Bluetooth, é uma das frequências usadas no Wi-Fi, a qual permite que o computador reconheça seu movimento a uma distância de 10 metros. Seria forçando bastante, né? De até 10 metros. Eu vou abstrair... Vou marcar ela como verdadeira por enquanto, vou olhar as outras. Ainda bem que ele botou 10. Se ele botasse 100, era mentira, né? Porque como é que tu vai enxergar o ponteiro do mouse a 100 metros? Normalmente o mouse é 2, 3 metros. Ele não precisava ter colocado 10. Ele podia botar 2 ou 3. Mas tudo bem.
Existem mouses sem fio que opera 27 MHz. Essa é incorreta. E tem um alcance de somente 2 metros. Eles não sofrem nenhum tipo de interferência no sinal devido à sua frequência. Pessoal, eu vou continuar lendo, mas eu desconheço isso. Ok? Mouses sem fio que utilizam Bluetooth possuem taxas de transferência de dados menores, o que piora a sua resposta. Tem um consumo maior de energia quando comparado com os mouses sem fio que utilizam tecnologia de radiofrequência. Essa também é estranha, hein? Letra D. Mouses sem fio utilizam um transmissor no mouse e um receptor conectado à porta USB do computador. É como se fosse. É o conector mesmo, né? É como se fosse a pontinha de um pendrive. O transmissor envia um sinal. Eu tenho um aqui. Olha o que é isso. Vamos ver se eu consigo mostrar. Estou puxando aqui, ó. Essa coisa aqui, ó. Estão vendo aí? Ah, tá feio. Tá bom. Isso aqui é o adaptadorzinho, na verdade, é o receptor, ó, do mouse sem fio. Então, vou voltar com a caixinha dele. Mas a letra D, até então, ela tá certinha. O transmissor envia um sinal com as informações sobre os movimentos, cliques feitos pelo mouse. Já o receptor recebe o sinal e reproduz os movimentos e as ações do computador. Igual o mouse com fio. A letra D está certa. O gabarito aí ficou o quê, gente? Letra C. Olha, eu particularmente desconheço essa transmissão a 27 MHz. Essa questão aí o examinador pegou pesado, né? Por quê? A gente conhece os padrões. O que que é um padrão? Bluetooth é um padrão, Wi-Fi é um padrão, WiMAX é um padrão. Agora, uma coisa proprietária que opera 27 MHz, para mim não é um padrão. Não deveria cair na prova. Não gostei, né? Mas o concurso está chegando. Se cair de novo, ó. Vamos ver o erro da C. Mouse sem fio que utiliza Bluetooth possui taxa de transferência de dados menores do que o Wi-Fi. Mas não influencia na resposta. Por quê? O mouse, cada clique você dá um bit. Tem um consumo maior de energia quando comparado com o mouse sem fio que utiliza tecnologia de radiofrequência. O Bluetooth é rádio, o Wi-Fi é rádio, mas tem esses padrões próprios. O Bluetooth ele tem baixo consumo de energia, baixo custo e baixa taxa de transmissão. Mas para o mouse é suficiente. Ok? Vamos para a próxima. Os periféricos são aqueles equipamentos que estão ao redor do computador. Dispositivos que enviam ou recebem alguma informação do computador. Uma vez conectados ao computador, desempenham uma função bem definida. Considerando os três tipos de periféricos existentes, relacione adequadamente as colunas a seguir. Periférico de entrada, saída e mista. A gente já viu isso no primeiro tempo da aula. Periférico de entrada vai fazer interface homem-máquina, saída máquina-homem e mista híbrido. Vamos ver. Dispositivos que recebem informação do computador, como por exemplo, impressora, caixa de som, monitor, são dispositivos de saída. É o item 2. Acabou a questão. Dispositivos que enviam informação para o computador. Teclado, mouse e scanner. Digitalizador é o scanner. É o item 1. Envia e recebe, como por exemplo o disco rígido. Por quê? Ele lê e grava. Leitura e gravação. Né? Seria a leitura de entrada, a gravação de saída. Então, 2, 1 e 3. Gabarito letra B. Legal? E a próxima? A unidade de estado sólido, SSD. Ah, isso está na moda. Essa é uma questão bacana. O SSD é o sucessor do HD. O SSD não tem partes móveis. Vamos olhar rapidamente. É importante sempre a gente ter essa percepção visual.
HD e SSD. À esquerda eu tenho HD. Do lado direito eu tenho SSD. O HD, ele tem um disco que roda dentro. O HD tem essa cabeça, que é a cabeça de leitura e gravação, que vai se mexer para um lado e para o outro. Então ele tem partes móveis. O SSD, ele tem esses circuitos integrados aqui, como se fosse um monte de pendrivezinho dentro. Não tem partes móveis. Se o HD cair no chão, essa agulha pode arranhar a superfície do disco e parar de funcionar. O SSD é mais resistente a quedas, a impactos. O SSD é cerca de 10 vezes mais rápido que o HD. Consome menos energia, não faz barulho. É o melhor. Com o tempo, o HD vai ficar obsoleto e todo mundo vai usar SSD. O SSD perde para o HD em dois quesitos. No custo, porque ainda é mais caro. No custo do terabyte, do gigabyte. E no que tange a regravações. A quantidade de gravações, de regravações. Um SSD permite regravar, por exemplo, estou chutando 5 mil vezes. O HD permite regravar 200 mil vezes. Mas não vai fazer diferença. Isso a gente não costuma impactar o usuário. Só cair na prova. Então vamos ver. O SSD é uma nova tecnologia que está concorrendo com os discos rígidos para o armazenamento de dados. Sobre as vantagens do SSD em relação ao disco rígido, qual é incorreto? Consome mais energia elétrica? Isso já é incorreto. A velocidade de transferência é mais rápida? Sim. É mais silencioso? Sim, não tem motor girando, não tem partes móveis. É menor a razão da constituição simplificada? Pode ocupar menos espaço, é um diferencial. Tem até o NVMe, né? Que é aquele do cartão, que é ainda mais rápido. Parece um encaixado num slot de memória lá. Eu não sei desenhar, não gosto de desenhar, né? Mas vocês já viram. O NVMe é como se fosse um módulozinho de memória. Ok? Ah, mostra, professor. Mostra de novo. É. Melhor do que desenhar. Desenha feio. Olha aí. NVMe. Vamos para a próxima. A unidade de disco rígido, também conhecida como HD, é um dos componentes de extrema importância do computador para armazenar programas e dados. Considerando as características do disco rígido de um computador, marque B para verdadeiro e F para falso. É caracterizado como memória primária? Não, é memória secundária. O HD é memória secundária. Tudo que é magnético, óptico e sólido é secundário. Na verdade, memória primária é aquela que pode ser acessada pelo processador diretamente. É a memória RAM, é a memória ROM. Elas são primárias. Se o examinador falar principal, é a memória RAM. A RAM, a ROM, a cache são primárias. Mas a principal é a RAM. Ok? É que o conceito de primário não é igual ao conceito de principal. Primário é uma coisa, principal é outra. Mas é comum também bancas e examinadores confundirem. Então, na dúvida, pensa sempre na RAM como primária. Tá. Então, o primeiro item é falso. HD não é primário. Programas e dados armazenados no HD não são perdidos ao desligar o computador. Isso é verdadeiro. Por isso que o HD é não volátil. Contém discos de metal recobertos por material magnético, os quais em funcionamento giram em alta velocidade. O acesso aos dados é realizado por meio de cabeças de gravação. Verdadeiro também. A sequência ficou como? Falso, verdadeiro, verdadeiro. Falso, verdadeiro, verdadeiro. Gabarito, letra. C de Charlie. Pessoal, esses discos, eles são de metal, é por isso que são rígidos. E não flexíveis, como eram os disquetes. Tá? A respeito dos conceitos relativos à internet, analise as afirmativas a seguir. A internet é uma rede de computadores espalhados por todo mundo, conectados através de um protocolo comum chamado TCP/IP.
Uma intranet funciona a partir dos mesmos princípios, mesma tecnologia. Estrutura, não. Tecnologia. Porém, os computadores fazem parte de uma rede privada, acessível somente por uma empresa ou organização. E agora? E agora, José? Bom, eu sou professor, tenho que ser rigoroso. Eu vou distinguir estrutura de tecnologia. Tecnologia é a maneira de fazer as coisas. A intranet, ela vai fazer as coisas da mesma forma que a internet. Mas a estrutura da intranet é uma estrutura proprietária. Ela vai ter os seus próprios roteadores, os seus próprios equipamentos. Inclusive, eu posso ter uma intranet sem ter internet. A intranet, ela não depende da estrutura da internet. E agora? Eu vou deixar isso aqui de lado. Eu não gostei dessa palavra, mas eu entendo que a questão está toda certinha. Então é possível que o examinador ele tenha sido infeliz apenas com aquela palavrinha. Vamos ver, vamos continuar. HTML está certinha, a grafia, hipertext, markup language. É uma linguagem que através de códigos específicos, que a gente chama de tags, permite que a construção de uma página de internet pode ser interpretada por qualquer navegador a partir de um endereço na camada de aplicação que é a URL. O 2 está perfeito. O 2 está perfeito. Se o 2 está perfeito, eu tenho que interpretar o 1 como verdadeiro. E aí eu tenho que abstrair o uso dessa palavra estrutura. Eu substituiria estrutura por tecnologia. A maneira de fazer as coisas é idêntica da internet, mas os equipamentos são próprios. Eu não vou usar telefonia na intranet, eu não vou usar satélite na intranet. Não usa a mesma estrutura, não, gente. Quando eu falo estrutura de comunicação da internet, eu tenho fibras óticas, cabos transoceânicos, satélites. Particularmente, eu não gostei. Eu prefiro tecnologia, mas eu tenho que abstrair, porque o item 2. Ele é irrefutável. Eu estou fazendo prova, gente. Se o item 2, eu tenho a certeza que ele está certo, não pode ser a B, nem pode ser a D. Então, a premissa é que o item 1 esteja verdadeiro. Vamos para o item 3. Os navegadores podem fazer uso de cookies. O que que são os cookies? São arquivos de texto que vão conter informações acerca da navegação do usuário. Para quê? Para quando eu retornar aquele site, eu enviar aquele cookie e o site ter acesso a esse meu, essas minhas informações de navegações anteriores. Sei lá. Vamos ler. Os navegadores podem fazer uso de cookies para deixar a navegação na internet mais rápida, pois através deles os dados de certas páginas, como imagens, arquivos e fontes, entre outros, são salvos no computador. Não, não, não. Cookies são arquivos de texto. Os cookies são arquivos de texto. E quando a página é acessada novamente, esses dados não precisam ser transferidos novamente. O item 3 está errado. Gabarito letra C. Ok? Vamos para a próxima. A respeito dos componentes de hardware de um computador. Analise a afirmativa a seguir. Item 1. A placa-mãe é a principal placa de circuito do computador. Contém um conjunto de chips e conexões que organizam o funcionamento da máquina, incluindo o acoplamento da UCP. Perfeito. O cérebro do computador. A CPU vai ter um encaixe, que é o chamado de soquete. O item 1 é verdadeiro. Se o item 1 é verdadeiro, já eliminei duas. E, consequentemente, o item 2 também é verdadeiro. Eu tenho que saber fazer prova. Eu tenho que ganhar tempo.
Para que que eu vou ler o item 2 se eu tenho a certeza que ele é verdadeiro? Porque o item 1 é verdadeiro. Aqui eu posso ler com vocês. Mas na hora da prova, não perde tempo, não. A memória RAM é do tipo volátil. É temporária. Utilizada para armazenar dados de programas que estão em execução no computador. As memórias magnéticas, o HD, o disquete, são do tipo secundário e não volátil. Permanente. Utilizadas para armazenamento permanente de dados do usuário. Então, perceba. Aqui, a gente está estudando para a prova. Então, o item verdadeiro, ele vira uma teoria. É legal isso. Né? A gente está estudando os itens verdadeiros. Os itens falsos, a gente vai identificar os erros, vai tentar corrigir. Agora, vamos ver o 3. Os periféricos, que são aqueles de entrada e saída, complementam a função básica de um computador, permitindo que o usuário realize a entrada e receba saídas. Eles são conectados na placa-mãe através de diferentes interfaces, como a placa Ethernet para rede, VGA, através da placa de vídeo, HDMI, USB. Então, o item 3 também é verdadeiro. O gabarito é o que? Letra A de alfa. E agora? A respeito dos conceitos básicos de computação e seus componentes, analise a afirmativa a seguir. O bit é a menor unidade de informação que pode ser armazenada ou transmitida por um computador. Bit. Esse assunto é que, às vezes, menos é mais. Por quê? Porque quando a gente fala em armazenamento, eu não consigo armazenar um bit, né? Normalmente a gente armazena bytes. Mas a menor unidade de informação, irrefutavelmente, é o bit. Transmitido, então, é um bit. É quando tem uma transmissão serial, ele vai transmitindo bit por bit. Então, bit é a menor unidade de informação. Tem gente que questiona isso porque um caractere é um byte. Mas aqui na porta da minha casa, por exemplo, eu estou dando aula em casa. Aqui na porta tem uma lâmpada. A minha filha sabe que enquanto a lâmpada estiver acesa, ela não pode entrar. Aquela lâmpada, ela pode estar acesa ou apagada, como se fosse o quê? Um 1 ou 0. Quando ela vê a lâmpada acesa, ela sabe que ela não pode entrar. Isso é uma informação. Então, o bit ele pode passar uma informação binária, ou é 0 ou é 1. Ok? O bit ele passa uma informação de ligado ou desligado, de verdadeiro ou falso, de certo ou errado, de sim ou não. Agora, o caractere ele precisa ter 8 bits para poder ser representado numa codificação que a gente chama de ASCII. Vamos continuar. Item 2. Bom, se eu considerar o item 1 como falso, o 2 é verdadeiro. O 2 tem que ser verdadeiro. As operações de sistemas computacionais são realizadas em um sistema binário, que utiliza um conjunto numérico composto por apenas dois símbolos, o 0 e o 1, que representam o estado o quê? Da lâmpada, desligado ou ligado. É 0 ou 1. 0 é desligado, 1 é ligado. Então, o item 2 é verdadeiro. 3. Dados podem ser armazenados em dispositivos onde as capacidades de armazenamento geralmente são rotuladas usando unidades de medida múltiplas de bytes, como megabyte, gigabyte, sendo que 1 megabyte é igual a 210 bytes. Aí é horroroso. Não é? Porque 1 kilobyte são 1024 bytes. 1 megabyte são 1.048.536 bytes. Que é 1024 ao quadrado. O giga seria aproximadamente 1 bilhão e não 1 milhão. Então essas potências estão bem erradas. O item 3 está fora. Se o item 3 está fora, gabarito é letra B de bravo. Legal. E agora? É possível afirmar que a intranet é uma rede privada. Intra é uma rede privada, que permite o acesso restrito a informações confidenciais de diversas organizações. Não, gente, a intranet não é fofoqueira, não. A intranet vai ter acesso restrito aos funcionários da organização e não ter informações confidenciais de outras. Isso seria uma coisa ilícita, inclusive.
Letra B. Uma rede privada que utiliza a infraestrutura da internet. Infraestrutura não. Tecnologia. Para conectar usuários de diferentes organizações. Diferentes organizações de jeito nenhum. Que utiliza a infraestrutura da internet para fornecer acesso público. Se o nome é intranet, não é público. Público é internet. Ah, infelizmente agora o cidadão usou a expressão correta. Utiliza a tecnologia da internet para permitir o acesso remoto. Não. Não é isso que vai caracterizar a intranet, embora seja possível. Isso é chamado de VPN. Vamos ler a letra E. A intranet é uma rede privada interna de determinada organização que utiliza a tecnologia da internet, felizmente ele usou a expressão correta, a fim de compartilhar informações e recursos entre seus funcionários. São os seus membros, gabarito letra E. Ok? Legal. Perceba que agora ele usou o termo correto, tecnologia de internet. E não infraestrutura como em algumas questõezinhas atrás. Tudo bem que ele não usou a palavra infra, mas ele usou o termo estrutura. A intranet, ela não usa a estrutura da internet, ela usa a tecnologia da internet. Legal, vamos para a próxima. A gente percebe que tem poucas questões de Word, né? Como de banca para banca, a gente tem uma incidência de assuntos completamente diferente, né? Ao formatar um texto, é necessário numerar as páginas do documento. O caminho para numerar a página vai ser o quê? Inserir. Acabou a questão. Número de página. O que eu tenho dentro de inserir? Página, tabela, ilustrações, cabeçalho, rodapé, link, texto, símbolo. Então, inserir número de página. Gabarito, letra A. No contexto da internet, é correto afirmar que o HTTP é o protocolo de transferência de hipertexto, é o protocolo usado pelos navegadores, Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Edge. Para quê? Para acessar páginas em um servidor. É utilizado para enviar e receber e-mail? Não. Permite transferência segura de arquivos? Não, porque HTTP, primeiro que não é para arquivos, e segundo, para ser seguro, tinha que ter um S no final. Não é para troca de mensagens instantâneas. Não é para conexões seguras. Gabarito letra E. É um protocolo de comunicação para acesso e navegação em páginas web na internet. Letra E. Para ele ser taxado de seguro, tinha que ser o HTTPS. Para ele ser classificado como seguro, tinha que ter um Szinho no final. Gabarito letra E de eco. E agora, o que é uma extranet? Já ouviu falar nessa terminologia? A extranet, ela é uma extensão da intranet. É quando a empresa estende a intranet para fornecedores, para clientes, para alunos. A polícia rodoviária tem uma intranet. Ela vai estender para o Detran. Ela vai cadastrar funcionário de outra organização para acessar. Aí é um acesso extranet. Extranet, rede especializada para fornecer acesso à internet? Não. Extensão da intranet permite o acesso limitado, não é para qualquer um. A parceiros, fornecedores e clientes autorizados. Gabarito letra B. Rede pública é a internet. A internet é pública. Rede local conecta inúmeros escritórios de uma mesma organização para compartilhamento de arquivos. Se esses escritórios estiverem em locais diferentes, é uma contradição, né? Ele deixa de ser uma rede local. Rede privada que permite acesso remoto através de autenticação de dois fatores. Não é isso que vai caracterizar a extranet. Gabarito letra B. A extranet tem que estar vinculada ao quê? A parceiro, fornecedor, cliente, aluno.
Legal. Na formatação de um texto, deverá ser criada uma tabela. No Word, a gente não tem menu formatar. Quem estudou no Estratégia sabe que o Word tem uma faixa de opções com o nosso parei lá decore. Parei lá decore. O que é o parei lá decore? Página inicial, arquivo, revisão, exibir, inserir, layout, design, correspondência e referência. Então não existe formatar, não existe tabela, né? Para realizar a tarefa, se eu quero inserir uma tabela, eu vou lá na guia inserir e seleciono tabela, gabarito letra E. Legal. O Word é uma matéria de decoreba. E agora, Ministério Público do Pará, já estamos em 2022, hein? Passamos aí por todas as questões de 2024, 2023, já chegamos a 2022. O Departamento de Processamento de Dados do MP fica situado na capital de Belém, ocupando uma única sala de um prédio na região central. Nesse setor trabalham 10 servidores, cada um em seu computador do tipo desktop, conectados uns aos outros através de uma rede cabeada local, permitindo assim o compartilhamento de arquivos e execução de tarefas diárias pertinentes às funções desses profissionais. Considerando o cenário descrito, a classificação dessa rede quanto à abrangência, né, quanto à extensão geográfica, é uma rede local. Rede local quando os computadores estão dentro de um mesmo espaço físico, uma sala, um andar, um prédio. Rede PAN é uma rede pessoal. Personal Area Network. O que é uma PAN? É quando a gente está usando Bluetooth, por exemplo. Eu coloco um fonezinho de ouvido, eu tenho uma PAN. Eu entro no carro, meu celular toca, atende no viva voz, é uma PAN. MAN é uma rede metropolitana, uma rede que vai ligar computadores entre ruas, bairros, dentro de uma mesma cidade, entre poucos quilômetros. E o WAN é a rede extensa. A internet é um exemplo de WAN. A gente não tem limites na WAN. A WAN é uma rede extensa, vai ligar países, continentes. Percebam que a gente tem a LAN dentro de um prédio, de um andar, de uma sala, uma LAN house. A gente tem o WAN, que é a internet. A MAN tem esse conceito intermediário. Vai ligar bairros, se dentro de uma cidade. É a ideia da rede metropolitana. Ok? Gabarito letra A de alfa. E agora, as formas como dispositivos em uma rede estão distribuídas e conectados entre si é chamada topologia. Em uma das topologias de rede, todos os dispositivos estão conectados com todos os outros. Essa topologia que liga todos entre todos é chamada de malha. Legal? Dentro do assunto redes de comunicação, é possível até ele cobrar topologia. A principal topologia hoje é a estrela, que se caracteriza por equipamentos concentradores, como o hub ou o switch. O barramento se caracteriza por ser uma rede multiponto. Tem vários equipamentos ligados a um único cabo. E malha é quando eu tenho todos ligados entre todos. Mas se eu colocar aqui, por exemplo, um fio ligando todos entre todos, ó, eu tenho uma topologia malha. Entendi. Vamos nessa. Fórmulas matriciais são capazes de estender uma fórmula a um grupo de células adjacentes, digitando-se apenas uma vez, aumentando a produtividade. Assinale a seguir a forma correta de se criar uma fórmula matricial no Excel. Para criar uma fórmula matricial, você vai pressionar Ctrl Shift Enter. É um assunto pouco falado hoje em dia. As versões mais novas, elas permitem que você trabalhe com fórmulas matriciais usando apenas o Enter, né? Então, esse assunto ele está sendo até meio que descontinuado ao longo do tempo. Mas fica aí nesse finalzinho de aula, letra B. E agora, galera, a gente vai para a nossa última questão da aula de hoje. Sites de busca percorrem a web através das URLs e registram cada página encontrada, classificando-a com base no seu conteúdo.
indexando as páginas. Inúmeros fatores são considerados na classificação, é um tal de page rank, determinando a ordem em que as URLs são apresentadas para o usuário que fizer a pesquisa. Dessa forma, aplicar técnicas para tornar a sua página da web melhor classificada pode garantir um maior número de acessos. Assinale o número de conjunto de técnicas utilizadas para tornar uma página da web bem classificada. Otimização de recursos de mecanismos de busca. Gabarito, letra D. Não sei se essa era uma questão de cargo específico, né, para... Enfim, para a galera que trabalha com web designer, né, que tem está fazendo uma prova específica, não é um assunto costumeiramente cobrado. Galera, então fechamos as questões propostas para a nossa aula de hoje. A gente corrigiu todas as questões de 2024, 2023, passamos por muitas de 2022. Eu, de fato, acredito que essa aula tenha sido bastante relevante e que seja suficiente para que vocês no domingo façam uma boa prova. Então, qualquer dúvida, entre em contato. Pode entrar em contato comigo pelas redes sociais. Meu Instagram é @prof.renatodacosta. Vou colocar aqui no quadro. @prof.renatodacosta. Fica à vontade para me seguir, para mandar mensagem lá. Se quiser tirar aquele print da aula também, compartilhar, me marcar, eu vou ficar todo feliz. prof.renatodacosta. Beleza? E qualquer necessidade, entre em contato. Um grande abraço, muito sucesso, fica com Deus e até a próxima oportunidade. Valeu! Galera, vou só me despedir. Fala comigo aí se alguém quer perguntar alguma coisa. Há questões ainda no material, né? É impossível de terminar esse material, era muito grande. Mas eu sugiro que vocês façam as questões e elas estão gabaritadas, elas estão sempre com gabarito. Então, acho que é relevante tentar fazer as questões que ficaram faltando. Qualquer dúvida, me chama lá no Instagram, beleza? Um grande abraço para todos, um excelente descanso. E sexta-feira, fica o convite, eu estou de manhã com uma aula corrigindo todas as questões, ou todas, muitas questões de provas dos institutos federais. A gente está aí na semana dos institutos federais, né? Para quem não sabe, eu, inclusive, sou professor do Instituto Federal do Rio de Janeiro. Eu tenho um orgulho enorme de trabalhar na instituição. Acho realmente, ainda que estejamos em greve, em busca, né, de reivindicações, em uma pauta bem importante, eu afirmo que é muito gratificante trabalhar no IFRJ. E os institutos federais foram criados pelo Lula em 2008. E agora, com o retorno do governo dele, há uma ampliação das unidades dos IFES em todo o país. No Rio de Janeiro haverá 6 novos campi. No país haverá 100 novos campi. Então, isso implica uma grande quantidade de vagas, de oportunidades, né? Cada campi, aí eu coloco, estimo, que tem em torno de 120, 140 funcionários. Multiplica por 100. Olha quantas vagas haverá para os institutos federais nesse governo. Então, na sexta-feira, eu vou estar trabalhando questões de IFES espalhados aí pelo país. E o Estratégia está com esse projeto. Então, fique esperto aí às provas dos institutos federais, que são bem legais. Né? Ser um servidor federal, sem dúvida, é bem legal. Bom, fica com Deus. Um grande abraço. Até a próxima, gente. Valeu!